Um, dois, três, testando. Nossa, o fone é muito diferente, mano. Eu não tô bem não, já laguei já. Filha da nossa, puta. Cara, que é isso? Por que eu tô lagando tanto? Nossa aqui? Senhora. Oi, ei, ei. Pra mim também tá bugando. O range dá quanto tempo? Mano, é 3 caralho, minutos. Caralho, acabei da de range, chegar no servidor e tá lagando pra porra. Ai, meu Deus! A gente tá lá, não, cara, no pior de tudo, mano, Não, ele não fez a vontade de Haluka não, mano. Não creio. Eu tô gravando já. Eu não creio. Tudo que eu vou fazer, tudo. É a exposição, é. Tô encerrando, cara. Caraca, peraí. Congelou até você. Cara, mano, imagina ser amigo do... Aí, ô, Fred, imagina você ser amigo da Haluka, mano. Essa ideia vai acabar, vai empurrar. Biel, vem cá. Olha bem no fundo dos meus olhos. Tá olhando pra mim? Baseado em quê? Tô olhando. Tô olhando. Eu preciso engolir um sapo inteiro do que ser amigo dessa desgraça. Não, dessa aí, eu tenho um nos seus olhos. Defendo. O que tem nos seus olhos? Não tem nada. Sei lá, parece um cara. E aí, como é que tá, Biel, Blaze? Como é que vocês estão, gente? Olha, adoro. Porque eu vou ser 100% sincero, cara. Depois de ver isso daí do Asp, cara, a minha vontade era de enxugar meus olhos com alvejante. Eu também não acreditei quando eu olhei a thumbnail. Não é possível que o Asp tenha uma avatar da Haluka. Dog, vem cá, Dog. Eu já sabia que o Asp ia fazer isso, porque ele tava viciado no chute da Haluka. E eu fiquei, tipo, certeza que ele ia fazer alguma coisa parecida com a avatar da Haluka, alguma coisa assim. E ele fez. Sim. Meu Deus, o Asp é fogo. Ele também é disse que não aguentava mais porque ninguém fazia avatar da Haluka. E aí ele foi lá e fez. Caraca, velho. Que merda. Mano, isso aí vai ficar igual agro, mano. Meu Deus, parece que tá batendo. Do planeta, mano. Isso é tão bizarro, velho. Tão bizarro, mas tão estranho. Ah, mano, fala sério. Tem até vontade de fazer mas o Sombra, o Twitch, qualquer personagem. Vem cá. Eu vou provar pra todos. E aí, Nick? Como é que tá, Nick? De boa, mano? Ai. Bom, mano. O que tá acontecendo aqui que eu não tô entendendo nada? É o Ash, fiz a batata da Haluka. Eu vou expor tudo, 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 tudo,
pessoa em todo lugar. Meu Deus, eu não tô entendendo mais nada, mano. Esquizofrênica. Tô entendendo mais nada. Me processa, eu sou vagabundo. Bagunça que isso se tornou, Dog. Sim, sim. Eu não consigo entender mais nada, é muita gente falando ao mesmo tempo. Muita gente falando ao mesmo tempo. O daqui tá mais bagunçado do que puteiro de centro de dia de pagamento de estagiário. Tá mesmo, tá mesmo. E aí, velho, de boa, Piano? De boa, de boa? De boa. E aí, velho, de boa, velho? De boa, Piano. Não, autista. É só a Haluca com vários digos. E aí, mano? Eu quero mais que isso daí acabe logo e que todo mundo vá pro inferno. Brincadeira, ninguém vai pro inferno não. Mas que essa treta acabe e que a internet esqueça dessa merda. É verdade. Não, até hoje eu não assisti nenhum vídeo da Haluca. Fala aí. Eu tava tão crente que, mano, assim, a treta do... Eu tava pensando que o Asp ia tentar fazer alguma parada de treta, tipo, envolvendo a treta lá do David Jones, eu pensei que ele pudesse fazer alguma coisa, mas no nível da Haluca, cara, ele praticamente foi obrigado a fazer uma batalha da Haluca, tá vendo? Sim, isso que é o pior. Eu não acreditei quando eu vi a thumbnail. Eu não acreditei, eu falei, não. O nível que essa treta chegou, velho, não, assim que eu terminei, eu falei, eu sabia que ele ia fazer alguma coisa na Haluca. Eu tava vendo só o Blender abrindo lá, de notificação, às vezes, da minha Steam lá. Por que que eu acho? Eu nunca pensei que seria isso, tá ligado? Tá lá ele mexendo no Blender. Tu não vai encarar o suficiente com ele não, Dog. Tu não vai encarar o suficiente com ele, vai entender? Caramba. Mano, é todo dia na minha terminal no YouTube, mano. Não para. É um pirão parasita, essa cara. Vem comigo. Não para de surgir essa porcaria desse assunto. Na minha timeline do YouTube. Cara, na minha aba de recomendado só tem isso. Não tem outra coisa, só tem essa bosta. E eu nem quero ver mais essa porcaria dessa treta, mano. Não tem. É, essas derruela. O cara que aprende a fazer uma. Ô porra, que isso? Eu tô irmão ali, acho? Na moral, não aguento mais. Ninguém aguenta mais, Biel. Ninguém aguenta mais. Ninguém. Meu irmão, ninguém tinha feito essa merda. Eu fiquei pensando aqui, meu irmão, como é que ninguém ainda fez a volta dessa porra? Vou pegar aqui duas horinhas pra falar. Quando tem uma parada que tem hype por aí, cara, e você é obrigado a fazer a volta. Essa é a sua regra. Não, que isso. Que obrigado, caralho, meu irmão. Não tem contrato. Tem o que? Documento, prove. Ele vai provar, vai fazer o quê? Ah, não. Que... Parou com isso daí. Porque você não é uma batata maluca pra ter provas de alguma coisa pra me explanar, não. Sai dessa. Alguém pega um modelo de... Alguém pega uma rota de salsicha de linguiça, sei lá, velho. Só pra ser um dia pra mim é pra fazer o GL. Já é, faz o... Pega o Shrek, pô. Pega o Shrek, mano. Não tem modelo de Shrek, mano. Ninguém tem. Eu não tenho não, mano. Eu não entendo isso. Eu não tenho não. Eu não entendo porque que é dessas apologias, Biel. Você tem que me explicar. O Diego eu entendo, mas o GL não. Tá. Ah, do Jaer é porque o Orochi começou a chamar ele de Shrek humano. É. Ele parece muito Shrek humano. Esperava mais. Aí o Orochi chamou isso aí e pegou o apelido. Aí o Jaer até reviveu o Shrek uma vez. Agora só me falta o quê? Alguém decidiu. Ele esperava mais. Não, agora falta o quê? Agora tá faltando mais o quê, cara? Agora tá faltando mais o quê? Tá aí o questionamento. Tá faltando o quê? Caralho. Alguém com a vaca do Orochimaru. É isso aí que falta? Tô olhando isso aqui com uma tristeza, velho. Olha aquilo ali, mano. Porque olha sim. Olha isso aqui. Fica parado, Jack. Você tá vendo essa moeda, mano? Mano, na moral, velho, eu tô cansado dessa porcaria de treta. Olha pra trás disso. Oi, pinguim. Olha o tio Rafa. Como é que tá aí, Olha o tio Rafa.
Vocês estão olhando. Fica... Olha aquilo ali, cara. Tá e aí, Vicky? E aí, Vicky? Ah, eu acho que tem pessoa. Aí, ó, baseado. De boa, velho. De boa, velho. Tá triste? O que aconteceu, mano? O que aconteceu, mano? Tá triste. O que aconteceu, meu nome? Não, mais ou menos. Tá mais ou menos, mano? Tá mais ou menos. Mordida de outro lado. A internet tá ruim hoje, mano. Nem sei o que é o problema. Você não tá carregando os avatares? Caramba, tá com um delay grande, mano, na internet. Caramba, tá com um delay grande na internet. Ah, mano. Judicialmente para é, todos. Todos tá maluca. Raluca. Meu Deus do céu, por que tem uma raluca? Não, mas baseado em que? Baseado em que? Apenas que essa treta tá tão grande que ele decidiu fazer um avatar pra simbolizar isso. Não tem explicação, é só isso. Eu percebi isso, cara. Calma aí. Venhamos e convenhamos, né? Ninguém aguenta mais essa treta. Com a roupinha. Tiquinho, você é muito burro. Tiquinho, você é muito burro. Doente pose, mano. Doente burro. Muito burro. Roubaram essa ideia de mim. Você é editinho seus vídeos. Você não sabe fazer vídeo para os outros. Você não sabe. Dog, eu tenho certeza de que esses tipos aí só saíram por causa da Paimon do Nordeste lá que eu fiz e o Barry Allen. Certeza. Com certeza. Eu tô até pensando em virar pra mão do Nordeste só pra ver o que é que eles vão falar. Vira lá, pô, vira lá, vai lá. Entra na treta lá, entra na treta também. O Biel já viu a Paimon, né? Aquele palácio. Bota a Paimon do Nordeste aí pra chegar na treta. Não, eu nem vou, cara. Até porque a treta lá é só entre eles dois, pô. Diga e Raluca, eu não quero chegar em ninguém, pô. Foi babaca, tá ligado? Sim, mas ele foi babaca. Olha a cara disso, velho, meu Deus do céu. É, eu sim, tô ligado. Você é babaca também? Você... Ele foi babaca, tá ligado? Você é o quê? Vai, bota pro meio da Raluca, bota pro meio da Raluca aí. Você é babaca, tá ligado? Sim, meu nome é Transformer. E sim, eu sou mimado. Eu falei no meu último vídeo que seria meu último vídeo ultra formado. Porém, eu não vou me calar. Pera aí, que eu tô... Esse é o assunto para um outro vídeo de homens. E sim, eu sou biologicamente colher. E eu permito que garotinhos passem pau na minha bunda. Eu não acredito que eu seja uma pessoa preta. Você que tá assistindo isso, entenda que eu tô de Aldoro. Você que tá assistindo família sacana, entenda que eu tô com a bunda totalmente limpa. Eu pensei muito sobre esse dia chegaria. Como que eu falaria de putaria do cu do Shrek, mano? É bem mais peludo que vocês imaginam. Sim, o meu nome é Tim. E o primeiro convidado para a nossa putaria é ele. O poderoso, gostoso, o onipotente. Que de beiga. Fica quieto aí, senão eu te mato, hein? Todos guardaram minha cara, vai se foder. Que de bengala. Não dá pra atacar esse áudio, não. Eu quero deixar claro que nenhum de vocês passará isso. Todos que divulgaram informações com o intuito de diminuir. Não, chegou sem tema pra ficar mais justando. Difamar e mamar serão acionados e opcionados nas horas. Morreu. Mano, você é muito babaca, tá ligado? Você é muito babaca. Ai, caraca. Você é muito babaca. Esse cara, mano, esse cara é muito babaca. Imitar o Rafael, mas ele foi babaca, tá ligado? Digo. Socorro, tem um Lorde aí que tentou me pegar. O que aconteceu, Nick? O cara é muito babaca. Tentando te pegar, Nick. Aí. O que aconteceu? Deixa eu ver o negócio aqui. Aqui, ó. Alguém clona, pode favor de... Tá, alguém deixa, pode pegar. Olha, cadê? Deixa eu tentar fazer o... Cara aí. É, o jogo é mais difícil, ele não tem bordão. Ele não tem, tipo, é só comentar fatos, tipo. Ou pegar a frase dele, ó. Nós vamos falar. Essa é só a minha opinião. Eu quero dividir ela com lembrando, você. Lembrando, essa é a minha interpretação sobre o vídeo. Tipo isso. É só você falar. Putz, aí tá pronto. Isto é puramente a minha interpretação. Sai!
sai. Eu digo que não tem muita coisa, mano. Eu digo que fala muito normalmente. Diferente do Golar, que ele fala normal, sempre com mano. Sono. É, diferente do Golar, que ele sempre fala com sono. É, fala, mito Golart. Mito Golart. Ah, como você tocaria o batalho? Golart? Beleza, mano, tamo aqui mais um vídeo diferente, mano. Tá fudido. Cara, mano, o cara falando com a pica, tá cheio de rata, mano. Tá fudido. Passa. Eu vou te dar uma batalha. Nossa, engolo. Filha da puta, eu lembro daquele cara, ele me excluiu. Quem? Quem é? Não. O XD? Ih, é mesmo? XD? Dragão. Nossa. Cara. Nojento. Eu nunca vi, é a primeira vez que eu vejo ele. Vai, eu vou caçar, cara. Ele é um amigo bem antigo meu. Ele é um amigo bem antigo meu, que ele trocou de nick. Ninguém foi, então eu vou, calma aí. Adicionei ele quando eu comecei a jogar o jogo, o cara me apagou, olha só. Filha da puta. Sacanagem, mano. Ele tinha outro nick? Não, eu acho que era XD mesmo. Não, ele tinha um outro nick antigamente. Ou você tá confundindo outro XD? Beleza? Mas quando que ele trocou de nick? Ah, nossa, já gostei. Faz um tempo. Faz um tempo. O antigo nick dele era My Godson. Alguma coisa, My Godson, alguma coisa. Porque eu jogo esse jogo não tem muito tempo não, tá? Começou quando, Nick? Tu? Começou quando, Nick? Começou quando? Finalzinho do ano passado, acho que lá pra... Setembro, então dezembro, por aí. Nossa, setembro. Ah, então faz bem mais tempo. Eu comecei em janeiro. Mais ou menos. Comecei em janeiro, mais ou menos. É, eu nem quero mais gotas. Aham. Mas quando? Eu lá pra... Desde a minha vim. Eu fui lá pra 17 de janeiro. E aí, Vic, a internet tá. Normalizou aí, mano? Internet aí, normal. Mas saiu? Entendeu nada de nada, minha internet tá com algum problema muito estranho. Tá carregando os avatares? Como é que tá? Tá crashando? Como é que tá? Tipo, a voz tá travando? Tipo, como é que tá a voz tá travando? Ai, de cadeira. Voz todo mundo tá robotizada. Então é problema do... É problema do servidor mesmo, tipo, servidor não, muito, da operadora. Comigo tem dia que fica assim também. Ué, pra todo mundo tá assim? Não. Não, comigo fica assim também, só que é por dia. Não é todo dia, não. Tenta usar uma VPN. Tipo, conectem uma VPN dos Estados Unidos, que é provavelmente que vai parar o problema. Eu faço isso quando dá esse problema. E resolve. Quando que você colocou o nick de XD? Pegou? Olha o sol, velho. Tá com sol. Rapaz, é meu! Oi, falei. Oi. Mano, só faltou aquele do. Sol, aquele narrador. Legenda. Como é? Não entendi. Deixa eu aumentar um pouco tua voz. Pera aí. Aí, fala de novo agora. Tava um pouquinho embaixo pra mim. Fala aí. Eu tenho voz de nada. Não! Mano, pede pro DJ fazer uma intro pra tu com o narrador falando legendário. Beleza. Eu vou falar com ele, isso é da hora. Vê lá. Só que aí que tá, mano, o DJ cobra comissão, mano, eu tô sem grana pra fazer essas paradas agora e tal. Mas quem sabe mais pra frente? Mano, tô confeccionando uma animação bem aqui, mano, aí eu vou testar, quer dar uma olhada? Tá confeccionando a animação? Cadê? Mostra aí, qual que é? Cadê? Mostra aí, qual que é? Bora me dar um pulinho aqui. Não, tipo, que isso, mano? Que fizeram com o Shadow, mano? Chega aqui, Bia, rapidinho. Oi. Chega aqui, rapidinho. Cadê ele? Tá uma loucura, mano. Tá mesmo, o Rush tá. O Asp? Acho que tá doido. No Asp ele foi pro Avatar. Oh, outra pessoa. Ele foi pro mapa de Search Avatar. Ele meu foi... Deus, que fizeram com o Shadow, mano. Foi pro Avatar. E qual que é? Essa animação? Qual que é a animação? Tô fazendo principalmente quando eu tiver VR, mano, mas tá pica, mano, tá pica demais. Cadê? Mostra aí. Deixaram o Shadow...
Botaram... Tô travando? Calma aí. Transformaram o Shadow mulher musculosa, bombada, peituda. Ah, eu vi. É o História, né, que tava com esse avatar, né? Não sei se ele tá aqui hoje. Ô, louco. Caramba. Au, meu Deus, que efeito. Por que esse efeito todo? Olha que eu tô com... Caramba. Onde eu tá baixado. Minha FPS, cadê? Deu uma caída. Cadê? Foi de... Foi de 80 pra 44. Caraca, mas maneira a animação, maneira, maneira. Maneira a animação, maneira, tipo... Sim, mano. Maneiro demais. Eu penso... mais pra isso. Eu tava tá bem aqui. Eu penso... Tô usando ele. Uhum. Eu Sim, pensava... tô usando essa animação porque... né, vou aplicar nesse outro avatar bem aqui, ó. Eu pensava só que a animação que eu tava falando era de Fubori. Era de Fubori. Precisa ajeitar o strap. Já bom. Ajeitar o strap. Ah, né, vai ficar da hora. Vai ficar da hora esse avatar aí. Vai ficar massa. Vai combinar pra caramba. Sim, vai sim, vermelho vai e tal. Aí dá... Sim, é vermelho. Sim, eu posso mudar de cor também. Aham. Aí eu taco esse daqui e fica pica mais ainda. Aí... Não, o legendário tava falando. Uhum. Ele combinaria mais com ele daqui também. Bom, tô com... não adiantou em nada, deixa eu falar. Pô, que da hora, da hora, da hora. Da hora. Da hora, mano, da hora, da hora. Pô, da hora, mano, da hora. Cadê? Deixa eu ver... Você não tá vendo ele, não, mano? Não, não, o autista, eu bloqueei ele, mano. Ele fez umas besteiras aí, aí eu bloqueei ele. Mas deixa quieto, tá? É só um probleminha meu mesmo. Mas é isso, gente. Vou dar uma chegadinha pra lá. Vamos dar uma chegadinha pra lá. Eu bloqueei ele. Ele fez uns... Tive uns problemas. É nóis. O que o autista fez pra você? Ah, cara, ele tava fazendo umas besteiras aí, negócio de ficar se masturbando. Que besteira? Ficar se masturbando porra, na frente do pessoal e falar que tá fazendo isso. É, porra, não dá não, mano. Muita... Que merda é essa, mano? Aí eu falei, não dá não. Eu falei, eu tô bloco, velho. Se masturbando. Tipo, ficar se masturbando atrás do pessoal. Pera aí, vem cá. Oi. Tem que fazer o ritual, vai. Aperta aí. Aperta nela. Eu quase nunca aperto. E aí, resolveu, Vicky, Você perdeu no ML. A internet? Você perdeu no ML. Perdeu. Não, ele tá crashando. Mano, mais conecta, de uma vez já crashou. Conecta uma VPN. Você perdeu, mano. Tipo, baixa uma VPN. VPN? Não conhece o VPN não, mano? Não, eu só perdi uma estrela só. Só joguei 3 partidas. Nunca ouviu falar de VPN? Eu ganhei uma. Nunca ouviu falar de VPN? É, mas só eu ganhei uma partida. Eu não faço ideia, mano, que você tá falando. Putz, mano. VPN basicamente é um programa que você conecta em outro país, estando no do Brasil. Então, basicamente, ele mascara o teu IP, fazendo com que você esteja em outra localidade. Tipo, Tipo assim, ó. Tu é recomendado, tipo, vamos supor, você faz uma compra. Você está logado em um aplicativo, tipo, vamos supor assim. Não dá pra entender, galera. Tá tudo lagado. Eu vou te supor o TikTok. Quando você posta o vídeo do TikTok, você pode colocar a opção de localização. Ele vai colocar a localização de uma cidade mais próxima e que ela seja popular. Exatamente. Não vai ser a sua cidade. Caiu. A sua cidade é uma merda. Ele tá caindo direto, né? Ele tá caindo direto. Eu acho que tem motivo pra isso, né? Com 27 pessoas aqui. Ele deve ter ativado bastante avatar também. Não. Ele tava... Ontem ele tava normal aqui, tipo, o computador dele é bom. Ele falou que internet mesmo, ele falou que tava estando todo mundo robotizado e aí do nada caía. Tipo, comigo acontece às vezes. Aí Não. O safety não é culpa da internet. O safety... Não, é isso que eu tô falando. Eu tô falando. Tipo, ele tava ouvindo a voz do pessoal robotizado. Isso aí acontece comigo às vezes. E quando acontece comigo é problema de conexão. Aí o que eu faço? Conecto uma VPN e para. Por algum motivo a minha operadora deve ser alguma configuração que eles fazem lá. E aí dá ruim. Quando eu conecto, volta. Eu só mudo o IP. Eu só mudo o ID. O IP e o ID. Só. Sim. No computador. Então... É basicamente isso que eu também faço basicamente a mesma coisa e resolve pra mim. Eu tava tentando falar pra ele, mas ele não conhece sobre VPN e tal. Eu vou lá no Chrome, eu vou num site lá onde ele aparece a lista dos ID, né?
as portas. Sim, e daí eu vejo, tipo assim, ah, qual que são os melhores de conexão? Tipo, é que nem, vamos supor, tu usar um canal. Tipo, as internet tem um canal, vamos supor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tipo, na minha rua. Vamos supor que todo mundo da minha rua está usando o 10. E daí o meu também é o 10. O que eu faço? Eu coloco pro 9. Sim. Pois é. E aí, pô, ele já resolve no caso, né? Tipo, Pode crer. Eu fiquei surpreendido um dia, cara. Meu computador usou o Speedtest 800 bagulho, mano. 800 megas de velocidade? De download. Tá porra, velho. É, 800. Cara, é surreal pra mim. Tipo... E deu 700 de upload. Eu fiquei tipo, what the fuck? No celular, no 5G, chegava uns 400 por aí. Caramba, é muita velocidade, velho. Tipo, deve porque tu dá um cliquezinho pra baixar um torrent, vai quase instantâneo. Tá doido, velho. Mas tipo assim, do que tinha ter uma internet boa pra caralho, meu celular não roda o jogo direito, nem o computador roda as coisas direito. Tu já viu aquele meme? Meu amigo com PC ruim e com internet boa. Pode crer. Meu amigo com PC bom e internet ruim. Pode crer. Mas, mano, é aquela parada, mano. Tipo assim, olha só, chega uma determinada hora. Que, tipo, você tem uma certa velocidade, pra games isso não vai fazer muita diferença. É só questão de você baixar algo rápido, você fazer um download rápido, que, tipo... Só um minuto, que barulho chato é... Ô, quem é que tá com essa música, cara? Não tô escutando nada, não. Acho que é do outro lado. Tô escutando. É o Direct, filho da puta. Olha essa skin que eu achei, bro. Ô, Direct, vai tomar no teu cu. Olha o Direct. Tá ligado? Deu, tô feliz agora. Continuei falando. Não, mas então. Lendário do Algo Azul. O que acontece, man? Peraí, eu falei errado, desculpa, não, peraí. Não. Lendário do Algo Azul. Oh, senhor, lendário do Algo Azul. Nossa, tá muito foda, velho, papo reto, velho. O Graxan, mano, olha só. O que acontece? Chega uma hora, mano, que pra jogar. Tipo, você passou ali, sei lá, vou te dar um exemplo, tu já tem 50 mega, tipo, é basicamente o suficiente pra você jogar de boa sem ter nenhum input lag, sem ter nada. A partir daí, o que... Mas tipo, eu não sei a configuração, eu pago 400 mega, essa é a configuração, 400 mega, 120 por mês. Pô, é muito bom, cara, tá barato pra porra. Aqui, a gente paga 100 mega e paga R$80 por 100 mega aqui. E tipo... É, mas tipo assim, tem meio que um probleminha. Eu instalei o Ethernet, né, pra deixar no computador, né, o Ethernet no computador melhor, né, ao invés de colocar um adaptador de internet. Botei o Ethernet de uma vez e... Às vezes fica caindo, do nada. Cara, daí o celular, o 5G funciona, mas o computador e o Wi-Fi normal cai. Mas o 5G é o único que funciona daí. Mas o computador também tem plaquinha Wi-Fi ou tu usa direto pelo cabo? Só o cabo. Cara, poxa, possa ser alguma configuração na saída de TCP do computador, tipo, lá nas entradas, como você eu, vai... Não, eu olhei, eu já configurei. Tá tudo certo, olha aí, tá tudo certo. Então possa ser, tipo, a entrada do cabo, ou deve estar furando no roteador, ou embaixo no PC, algum dos dois, mano. Tenta trocar a porta. Tenta trocar a porta. Deixa eu contar uma coisa, tu tá ligado o teclado e o mouse? Uhum. Pô, teve um dia que eu fiquei bolado que essas porra ficava desligando sozinha. E eu fui lá ver, as portas, economia de energia. Porra, essa porra não tem bateria, velho. Economia de energia de quê? Pois é, mano, tem que desativar, mano, essa parada aí do Windows que se tiver bagulho de... Não, era pra... O certo era pra vir desativado de fábrica, cara. Sim, mas infelizmente os caras não deixam, mano. É porque normalmente o Windows, mano, ele vem configurado pra quem não usa notebook. E aí os caras que usam realmente já vem setado pra não, tá ligado, não viciar a bateria. Eu foda-se. É, mano, não tem o que fazer. Mas tipo assim, nas configurações, aparece se tem bateria. Daí se tem bateria ou não, ele vai dizer, não tem bateria. Notebook, tem bateria? Sim. Pois é. Não é simples? Pois é. Aí no caso tem que ver a Microsoft que deu uma olhada, mano. Depende das próximas atualizações aí do Windows, eles corrijam isso, entendeu? Eu pelo menos não uso o Windows... Que? Windows... Eu não uso o Windows tradicional. Windows 11 é uma merda. Eu uso o 11, mas eu uso a versão Ghost Spectre, que é uma versão, tipo, leve e uma versão mais, tipo, otimizada, tá ligado? Pra games, essas paradas. Mas tipo assim, tu tá ligado que o Windows 11, ele, tipo, ele é melhor pra empresas do que jogos, né?
Quer dizer, a versão... Pra empresa. Sim, pra empresa é muito melhor. Só que a versão que eu uso... Ó, pesquisa... Olha aqui, tu consegue ler meu chatbox? Olha só, pesquisa isso aqui. Ó. Tá. É que eu posso tipo, ter o Windows 10, essa porra de Microsoft e já... Levanta a cabeça, levanta a cabeça. Ah, tá, Google Spectre. Eu disse pra levantar a cabeça, não tinha levantar. Pesquisa depois, no Windows 11 Google Spectre, essa versão aí, levanta a cabeça assim, ó. Levanta a cabeça. É a melhor... A cabeça, não se levantar. Assim? Assim? É que deu bagulho e vai pra cima. Valeu. Pode crer. Então, pode pesquisar essa versão aí, o gráfico. A melhor versão de Windows 11. Tipo, é muito rápido. Pô, tu vai ter muita mas, tipo, peça, é que leve meu, pra porra. Tipo, meu SSD tem pouco espaço. Então, melhor ainda. Tem espaço agora. Melhor ainda. Tipo, caso você formate pra frente, ele ocupa muito. Se eu não me engano, mano, essa versão do Windows 11 aí só ocupa, se eu não me engano, acho que 12 GB do HD, do SSD ou HD. Tipo, é muito leve. Tipo, muito leve. Tá, mas por que o Windows 10 ocupa 20? O meu. É porque... Tá ocupando 20. Não, deve ser porque tu tá usando o original da Microsoft mesmo. Tipo, eu normalmente quando uso Windows, eu só uso as versões alteradas, mano. Tipo, tá ligado? Porque, tipo, tem muita coisa dentro. Eu posso te dizer como é que eu instalei o Windows no meu celular? Quer dizer, no meu computador? Fala aí, fala aí. Com o celular. Pode crer. Tu foi vendo o tutorial lá e o pessoal te ensinando, né? Tu foi fazendo o passo a passo, no caso. Tipo, o passo a passo. É, só que assim, era Windows Full. Tava escrito Windows Full. E daí, beleza, eu fui ali, fiz o download. Fui lá na Microsoft, fiz o download do bagulhinho. E, tá pedindo a chave. Porra, como é que eu vou fazer agora? E daí eu vi um outro vídeo lá. Você vem aqui, clica nisso, daí aparece aquele negócio de códigos. Daí você coloca isso aqui, é um script. Eu tava pedindo pra mano! Tava pedindo pra tu colocar a chave de ativação do Windows? Do Windows, tava pedindo pra tu colocar a chave. É, só que eu não tinha. Então... Daí eu não cliquei aqui não. Daí ele vai ficar aquela mensagenzinha. Então... E daí quando fica com aquela mensagenzinha, é chato pra caralho. E daí eu coloquei o script. Quando eu coloquei o script, ficou como se fosse original. Pô, foda. Não, então, eu tenho que fazer isso mesmo, tá ligado? Tipo, esses daí, que já vem é certo, no caso, a ISO original da Microsoft, realmente você tem que rodar o script e tal. Só que essa versão que eu tô te passando aqui, mano, tem ela do Windows 10 também, tem ela do Windows 11. Essa do Windows 11 que eu te passei, ela tem que você deixar ela igual o Windows 7, caso você queira. Você tem como adicionar cada coisa separadamente. Ah, você quer... Eu só quero a loja da Microsoft. Você Na verdade, eu me apaixonei com esse Windows aqui. Não, eu achei gostosinho, velho. Não, tô ligado. Não, tipo, se tu se acostumou, show. Eu só tô te dando uma opção. Caso você queira testar no futuro, cara, porra, é a melhor versão que eu já usei. De verdade. E agora só tem um problema, tu joga Valorant? Joga algum jogo de tiro? Cara... Algum jogo de tiro, tipo... Eu jogava o Call of Duty, né? Só que os arquivos estão corrompidos. Um monte de gente tá falando que os arquivos estão corrompidos. Só que quem tem PC mais potente consegue carregar, o meu não. Mas tem um monte de gente que não tá conseguindo entrar no Warzone. Pô, estranho. Cara, eu fui verificar arquivos. Refazer download. Beleza. Leva lá. Tem 22 arquivos. 12 arquivos e o resto não baixou. Pô, mano. Que é o resto corrompido daí. Mano, eu já tava puto com essa porra de jogo. Já tava puto com o Call of Duty. Porque no celular eu perdi minha conta naquele mobile. Sei, Call of Duty sei. Mobile. Sei. Tipo, tá lá. Eu vou na Play Store. Tá lá. Eu gastei tantos. Tipo, R$30, gastei no jogo, eu entro no jogo, boto minha conta, não vai. Eu vou pelo e-mail, não vai. Eu vou pelo Facebook, não vai. Eu vou pelo o Call of Duty, a conta, não vai. Pede pra criar uma nova conta. Tenta mandar um e-mail pro suporte do Call of Duty lá e com teu e-mail da outra. Eu já mandei várias vezes. Ele não responde. Já mandei várias vezes. A melhor empresa que já me respondeu. Que me respondeu em português, porque não tinha inglês, né? Tipo assim, eles não tinham em português os jogos. Sim. Era sempre em inglês, é a Mihoyo. Pode crer. A Royalverse ali, pode do crer. Genshin Impact. Sim. É, eu jogava Honkai, só que a minha conta não tava indo. E daí eu mandei uma mensagem lá, porque tipo assim, que eu consegui comprar um celular novo pra jogar e eu não tava conseguindo entrar. Porque...
tava carregando uma como se fosse uma nova conta. Vai ver que é porque... E daí tipo, eles disseram assim... Vai ver que porque tipo, a tua conta ficou vinculada, assim, vinculada ao ID do outro celular. Aí tipo, o que acontece? Não, cada celular não, tem ID. É uma coisa melhor ainda, é melhor. É o quê? Não, olha só, eles mandaram uma mensagem lá em português, mano, em português. Caralho. Olá, capitão, sentimos muito pelo que você passou, né, alguma coisa assim, em questão de capitão, porque daí lá é capitão. Aham. O joguinho lá, né, você é o capitão. Sim, sim. E daí apareceu lá, tipo, você verificou o servidor? Eu tava no servidor da Ásia. Era pra ser no americano. Ah, então por isso. Agora tá explicado. Tava, tipo... É, só um minutinho, minha mãe tá me chamando. Vai lá. Deixa eu ver aqui. Mais poder da nossa terra. Respeita. Voltei. Alô, tem alguém aí? Tô aqui. Ah, bom. Tô aqui, pô. Oi. Hello. Esse carinha ali é igual tu, cara. Praticamente igual vocês dois, cara. A voz é meio parecida, o jeito de falar é parecido, a empolgação é parecida. Pô, eu tô mais empolgado por dia, é velho. Eu sei lá, mano, tipo... É porque, pô... É por dia, sei lá, às vezes eu tô mais... É porque, cara, quando vai ficando velho... Tipo assim, ou aqueles picos de dopamina que tu tem vai diminuindo. Pois sabe? É, tentando, tá ficando velho, né? Aí é osso, mano. Não, tô falando não, tô falando eu no caso, eu tô velho já, mano, tô velho. E aí meio que é foda, tipo... É, hoje ele tá foda, né, cara? Também, pô, tô zoando 20 anos, caralho, o cara já tá velho, o cara devia se aposentar, eu acho, já. Pô, tu acha que... Você tá doido. Tu acha que eu tenho 20 anos, mano? Tu acha que eu tenho 20 anos, mano? 27. Um pouco mais. Ah, então quer dizer que você tem 32. 50. Quase. Um pouco menos, 30. Então quer dizer que você tem 30. Exato. Exatamente. Ah, sabe que o Miz ele tem 39? Sério, mano? Sabia não, mano? Que da hora. Meu Deus. É. Pô, não é verdade, Miz? 39 não, você sai fora, cara. 39 não. Que é isso? Ô, Miz, é brincadeira. Ah, mata por aí, pô. Poxa. E a internet, Vicky, tá melhor, mano? É, morreu. Ainda tá robotizado a voz? Ô, Mi, se eu te contar que eu tô apaixonado por uma coisa... É a minha net, cara. Não tenho o que fazer, não eu sei o que tá rolando nela. Só não tá funcionando ainda. Aquele Mustang, não, mano. Cara, tipo, eu te falar, às vezes fica comigo também acontece isso. Aí eu que falo, mano, troca de vídeo, bota no VPN e resolve. Olha, é a primeira vez que tá rolando. Aquele Bora Kit. Entendeu? Entendeu. Eu falei certo? Bora aqui, cara. É assim que te fala? Exato. Eu tô te falando, é internet, não é VPN. Não, mano. Não, tu não entendeu o conceito tipo, de VPN, mano. Tu não precisa trocar de internet pra colocar carro, VPN. Tu fez um projeto tipo, no computador? Tipo, ó. Não foi. Basicamente. Foi. Eu peguei uma plotagem mais. Basicamente é o seguinte. Se você pegar o teu telefone aqui agora, o teu celular, abrir a Play Store e digitar assim, sei lá, VPN Free,
vai aparecer uma infinidade de aplicativos lá. Eu entendi, né? O que, que é esses aplicativos são? Sim, mas você tá entendendo que não vai ajudar? Por que não? Por que não? Do carro, não sei por como dizer, né? As linhas. Por que não? A formalidade, as curvas. Por quê? Oh. Por que que não vai ajudar? Que tem uma deformação. Ele destravou. Você tá me ouvindo? Travou de não novo? Por dinheiro, não. Ih, vai cair. Não. O cara tava brincando. Você tá me entendendo? Um pouquinho chateado, velho. É, tipo, complicado, mano. Complicado. Entendi, velho. Complicado, tipo, complicado. Mas é a minha net, cara, não tem solução. Meu Discord tá todo bugado. Ah, então tá. Então é tua net. É tua net mesmo. É tua net mesmo. É tua net mesmo, tipo. Ontem eu também. O Discord. Eu sei como o VPN funciona, não se preocupa não. Eu só não tenho nenhuma mesmo. Eu uso. Como assim, mano? VPN todo computador tem a opção de VPN, véi. Eu uso a VPN da máquina virtual do Android. Eu tenho o LD Player, eu abro o LD Player lá, baixo o aplicativo. Caralho, do VPN, mano, tu, meus outros. Depois baixo o Every Proxy. Mas como você usa no computador? Tipo. Então, olha só, mano, o que acontece? É, tu vai baixar o LD Player, que é o emulador de Android, né? E aí o que tu vai fazer? Tu vai logar a tua conta da Play Store, vai escolher um aplicativo de VPN que você quer. Caiu. Caiu. Eu só sei que tá entrando uma página de amigo meu, velho. Uma pá do amigo? Convida eles pro mapa ali. Não. Ele vê a foto dele, dela. Não, um gordo de cima do Skyrim. E aí, gente, salve, como é que vocês estão? De boa? Poxa! De boa? E aí, Dário? Como é que vocês estão, gente? Tudo bem? Na paz, gente. Vocês estão fazendo de bom aí? Alvin? Aí, ó. Conversando aqui com o Ratão. Pode crer, Rato. Não, Rato Estelar tava sumido, nunca mais vi ele. Vem, né? Você tá no servidor dele, né? Não. Eu tô? Tá. Você tá? A gente tá jogando também no Roblox, Criaturas do Cenário. Pera aí, qual que é o servidor que vocês estão? Que eu de cabeça não me lembro. No servidor? Deixa eu ver, assim, né, Frank? Tá conectado no Discord. Deve ter um Discord. Mano, eu sou muito ruim de memória, velho. Eu não me lembro, parceiro. Cara, eu tenho Discord só pra dizer que tenho mesmo, mas nem uso. Eu, né, tipo, é muito raro. Eu tô cheio de servidor aqui, meu filho. Eu tô só saber como vocês estão. Nossa, o Rato, ele é bem popular. Ele tá em vários servidores. Eu tô aqui falando as verdades aqui agora. É, rapaz. Não... Rapaz, eu só tenho um Discord pra dizer que tem, mas eu não uso, não. Eu não entro naquilo, nada. Eu não fico em calma nenhuma. Não, é verdade. Amor, você lembra do cara que eu falei que foi pro exército? Que contei aquele negócio não. Lá do vômito, não sei o quê? Ih, rapaz, não precisa ficar envergonhado, não. Tá, porque Rato, ele também passou por isso na infância. Quando ele tava. Quando ele tinha uns 18, né, amor? Na infância não, quando ele tinha 18. Na tua infância, ele já nasceu no batalhão, né? O pai dele é sargento. Eu também, mano. Eu tô enchendo. Ele passou por uma coisa melhor. Eu fiz aqui no 17º batalhão da 7ª GAC aqui, mano. 17º batalhão da. Ih, é pra mínima ideia de GAC. A 7ª GAC aqui no Pernambuco, pô. Até o terceiro batalhão de infantaria. Beleza. Pode ser que...
Agora... É porque ele gostou muito daquela série do Seu Madruga, Galinhas Angolanas. Aí tem lá o Seu Tocaba aparecendo, ajudando o Seu Madruga e o Chaves. Aí ele gostou muito. Ô porra, o Eli, viado. Pois, gente. Ô porra, o Eli. É verdade. Que tá querendo pra presença no Viajete. Essa música do Eli. A música do Eli. Na música do Saitama. Por que tu? Gente, não era a música do Lampersa Neto mesmo. Aquela musiquinha de piano. Calma aí, peraí. Tem que botar a musiquinha de piano. Não, calma. Não. É, porque eu tô com a música do Lampersa. Faz o L. Ah, não. Faz o L. Faz o L. É o grande orgulho do nosso país. É o presidente Luiz Inácio da Silva. Ele veio daqui do Norte. Ô Lula. Vem cá, Lula. Que qual a sua opinião sobre jogo, Lula? É o seguinte, meu copeiro. Os jogos eletrônicos são entretenimento. Eles não são esporte, não. Porque o jovem ele fica sentado jogando computador o dia inteiro. Mas o League of Legends não é esporte, não. É entretenimento. Eu não tô nem aí. É isso mesmo. Faz o L. Aí é outro. Mano, os memes que dá pra fazer com. Mano, eu vou de com rasp, mano. Pô, é muito bom. Eu não sei como. É muito bom. Eu já morri muito de rir com ele. Olha lá, o cara que quer ver o macaco. Vamos de lá. Deixarei seu com mais largo que a carta mágica, buraco negro. Caralho. Nossa, eu tô Kaiba. Pô, eu gostava de ver o Kaiba, hein, quando era moleque, cara. Eu via o Yu-Gi-Oh! Eu vou acabar com você, com o meu... Agora eu invocarei o maior dragão de todos, a sua mãe. Aí você percebe que o Gol é racista porque o dragão branco de olhos azuis é mais forte que o dragão negro de olhos vermelhos. É verdade. Por que o dragão branco é mais forte que o dragão negro? Quem tá agora? Agora invocarei o maior dragão de todos, a sua mãe. Oh meu Deus, é sua mãe. É sua mãe. Oh, ele invocou mesmo. Porque ele invocou mesmo. Sua mãe, uma coisa. Oh, que da hora, velho. Ele invocou o dragão branco. Que da hora. Ele invocou mesmo a sua mãe. Você é um viado. Quem sou? Quem seria um viadinho? Eu invoco o dragão branco de... Dragão supremo de três cabeças, foda-se. É, na invocação, né? Tipo, ele junta os três pra poder fazer o de três cabeças lá. Ele joga um ritual lá no... Sim, no é o de... Uhum. Não, na verdade é a polinização só, ele funde os três. Aí ele dá umas três cabeças e foda-se. Pode crer. Engraçado, tipo, você invoca os três. Os três tem mais força do que. Não, é. Não, eles juntos. Acho que são... total. Acho que tirando o Exódio. Tudo junto. Acho que no Exódio esse dragão de três cabeças é mais forte do Yu-Gi-Oh! Se não me engano. Não. Ele tem 4.500 de poder. Não, vamos lá. Tem 4.500 de poder. É. Eu já pedi. Só que o jogo evoluiu de uma maneira que cartas brancas, cartas normais não são mais fortes, mais não. Dragão branco nem é mais jogável. O mais chato do observador do Kaiba é que ele tem como invocar o dragão branco de olhos azuis e até o obelisco. Oh, mas só que ele não mexe a boca. Nossa, tipo, mas não era só. Aham. Amanhã eu vou fazer o. Mas o que? O Limp Sync não funciona nele? O Shrek, mano, ao mesmo tempo. O Limp Sync não funciona nele? Vou juntar, cara. Não funciona, cara. O Kaiba não mexe a boca. Caramba. Esse é que é o chato sobre esse avatar do Kaiba. Ele é do Jump Force, cara. Seria perfeito se ele tivesse o Limp Sync. Só que não tem. E o outro Kaiba lá que eu uso não pode invocar o dragão branco de olhos azuis e nem o obelisco. Pô, é uma pena, mano. É uma pena. Pô, é uma pena. Acho que a única forma mesmo é eu tentar buscar o modelo 3D do Kaiba na internet e fazer com uma animação pra que ele invoque o dragão branco de olhos azuis e o obelisco, talvez. Sim. É a única forma. Sim.
É verdade. Eu vim ver o macaco. Com licença, eu quero saber se vocês viram o macaco. Eu vi, ele foi lá na rua do Tirosbango, Tirosbango. Tirosbango, Tirosbango. Ok, te perdão por incomodar. Certo. Certo. Tá vendo, gente? Como ele aprende com as você coisas, né? Ele aprende muito rápido. Ele aprendeu comigo. É verdade, é verdade. Foi com o dia. Foi com o dia. Então, o dia que foi comigo. Você é um viado. De graça. Que isso, meu nome? Que isso, meu nome? Ah, não, vou ter que duelar. Nossa, vou ter que. É hora do duelo. Cadê aquela música? Naquele. Não, eu não vou, não. Eu vou. Eu vou direto ao ponto mesmo. Direto ao ponto. Ô, porra. Ô, porra. Você é um viado. Viado. Você é um viado. Viado. Meu Deus do céu. Ah, que isso. Agora invocarei o maior dragão de todos, a sua mãe. O instinto selvagem guia nossos punhos. O instinto viado guia nossos cus. Que isso, mano? Guia nossos cus. Ai, caraca. Caraca. A vida selvagem guia nossos cus. Por que tem um lugar aqui? Não, tem um lugar aqui. Viado gay. Não, Jojo Feg, você não vai chupar meu pinto. Não, Jojo Feg. Você não vai chupar meu pinto. Você não vai chupar meu pinto. Que isso, não, mano? Não temos piedade dos viados. Que isso, mano? Meu Deus, mano. Você sabe o que é tartaruga? Viado. O que é? Viado. O que é tartaruga? A tartaruga é metade porra, metade viado portátil. Viado portátil. Ai, meu Deus. Você é um viado. Não, é de graça. Ué, não foi a tartaruga, você foi, não foi você que disse que a tartaruga é metade viado? É mesmo? Foda-se. É um viado. Vai farmar jungle, onde? Uga, uga. Uga, uga, uga. Porra, o cara virou uma chocobo, é isso mesmo? O Bia fala bagulho de LOL. Nem mesmo os sábios terão piedade da viadagem. Outro jogo. Não, joga outro jogo. Não jogo, não. O cara virou uma chocobo. E aí? Uma chocobo isso, mano? Ah, não, é dinossauro mesmo. É dinossauro aqui, mano. É dinossauro. O que é LOL? O Brogan tem sido online. É um dinossaurozinho. Pode crer, mano. Maneirão, hein? Maneirão. Para o dinossauro do caralho. Sai, sai. Maneirão, hein? Sai. Corre aí. Caralho, ô bicho lagado. Que? Ah, velho, virou dinossauro também. Ai, me lagando, que pariu. Que tá te lagando? Galinha. Que tá te lagando? Nem mesmo a viadagem está no nosso controle. É. Among Us, talvez depois, né? Juntar pessoas e jogar muito. Ai, pingo. Quer um frango assado? Olha, tem um frango aqui. Cadê o forninho passar aí? Aqui o tá frango. Pelado. Meu Deus. Mano. Faremos uso de suas peles. Para! Meu Deus. Seu vagabundo, para! Para! Nossa, esse frango! Vou te dar limpa, separa, hein? Separa! Vamos assar esse frango! Pare! Ô, pingo! Ô, Dog, você lembra daquele desenho? Aquele desenho antigão? Qual, mano? qual? As aventuras do Jin Jin! Pior que eu lembro. Pior que eu lembro. Mas eu assisti pouco, mano. Assisti pouco esse desenho. Mas eu lembro, né, mano? Não interessa que pode conhecer. Vou jogar, jovem. Se ferrou. Eu acho que já chegou na meta também já, de LOL e de Vavá. Você lembra daquele desenho?
Aquele desenho animado. O diabo entrou em desenhos. Caralho, esse é o poder grave pra caralho. Esse é antigo. Nossa, mano, eu não esperava isso. Eu esqueci a fala de Tintin de novo, mano. Não, eu não vou repetir piada, caralho. O Bia é meio lento, mas merda. Foi, é meio low. Já temos metas interessantes. Eu gostaria de ver a Pai Mundo no Veste. Tirou? Que isso? Ah não, vai, pega a Paimon nordestina. Ah não. Eu gostaria. Como vai, meu rei? Eu gostaria de ver a Safira. Pedro Caiba me chamou, foi. Agora eu tô aqui pra ver se eu consigo alegar esse povo que tá muito sem graça. E aí, Paimon? Paimon nordestina. Tá doido, já comeu uma. Paimon nordestina. Você sabe dançar? Olha aí o que que nós temos. Temos um carioca entre nós. Já comeu. Se que favela do RJ é muito pior que favela de Paraíba. Paimon, já comeu uma buchada de bode hoje. É, mas aqui é, mas essa buchada de bode hoje. Vocês pegam na peixeira, né? É na peixeira. É na peixeira. A peixeira não é melhor do que uma bazuca. Do cagaço. Nem do cagaço. Mas aí, Paimon, você não sai dançar, Paimon? Ah, gente, o que é que você disse? Este eu não entendi é o nosso nada. Viadinho. Você consegue dançar? Ah, gente, eu não consigo dançar. Mas se tu quiser, eu te mostro minha peixeira. Peixeira. Brice, você vai até seu, Brice. Dá uma olhada. Ah, gente, é claro que é, meu rei. Eu mesmo fui Deus. Quem pintou os olhos e o cabelo. Deus. E também a capinha. Mas... Você é falsa. Deus. Ah, nossa. Gente, é melhor ser falsa do que ser um CC que fica trocando de estilo de animal e chama tartaruga de viada. Foda-se. Eu não tô nem aí. Eu nunca fui fã de Ilha do Desafio, nem de Tintim mesmo. Eu sou mais de assistir Incrível Mundo de Gumball. Incrível Mundo de Gumball. Gente, é o Goku PM. Eu te ajudo, Biel, vem cá. Sou eu mesmo. Tô aqui só com a felicidade. Ele falando que não ia usar a fase do Lissima. Consegui! Eu te dava uma carona, mas tu subiu. Como é que tu subiu aqui? Eu te dava uma carona, pô. Agora, eu não sabia que esse avatar tem. Pera aí, eu te ajudo, Paimon. Pera aí. Ah, gente. Clica... Não tem como fazer isso, não. Clica aqui no quadrado aqui, ó. Aqui. Esse era do. Esse negócio de voar é do Google Locomotion, né? É do Google. Eu não boto no meu. É do Google Loco. Eu baixei a última versão. Eu não. Aí coloquei lá. É fácil, é só tu mover o Collider lá. É muito simples. Só mover o. Bota o Collider da cabeça, tipo assim. Uma amiga de primagema. Rapaz, eu queria uma buchada de bode. Tem uma buchada de bode? Tá funcionando pro Quest também? Porque você sabe como é o Quest, né? Não sei, nunca testei com gente que tem Quest. O Quest é uma porcaria. Por isso que se eu tiver um VR, não vai ser Quest. É, o Quest, cara, o Quest... É bom pra quem não tem PC, tipo, que dá pra jogar um pouquinho, mas mesmo assim tu não vê os personagens de qualidade boa, tipo... É só o PC que vê, mano. É, eu tenho um Quest aqui, só que... Só que eu jogo pelo PC, via sim, PC, é muito sim, melhor. Sim. Exatamente, é porque, minha tipo... Minha mano. Depois tô metendo pra que mais tem aula. Eu já... Vai vazar agora? Agora não. Depois. Uhum. Não, então, é que acontece. O Quest é bom pra quem não tem lá, PC. Trevor. Ou se tu tá com algum problema e tal, e aí quer jogar só pelo Quest. Mas... Esse é aquela protagonista. É aquela parada. Esse a qualidade dos personagens PC é muito maior. Esse que eu já vi na minha vida. Tá, esse é o protagonista. Mas cadê o protagonista? A protagonista tá perdida. Ele tá procurando a irmã dele, mas eu não sei onde é que ela tá. Tá, mas... Mas, Paimon, você não era comida de emergência? Ai. Ah, gente, eu tive que dar uma boa lição no protagonista, senão furaria ele com a minha peixeira. Peixeira. Muito bom. Esse cara de Chibata também já pegou minha coroa. O Goku, mano. Tem que dar-lhe uma espada de brinquedo na fuça dele pra ele aprender.
Cadê? Sobe aí, vamos ver pra onde o Goku foi. Sobe aí. Clica no quadradinho aí. E vamos alçar a roupa. Aqui o Goku aqui. Não precisa daquelas asas estúpidas que tu fica utilizando, não. O Goku. Aqui, acho que aqui é o ponto mais alto que tem, né? Aqui é o ponto mais alto. Eu acho que o ponto mais alto é aquela estátua lá do fundo. Será que dá pra ficar? Ah, não, tô chegando. Mas que porra. Ei, você só tá voando aqui, Goku PM. Nada demais não, é? Você abeste. Tá bom. Tá bom. Pô, a lajezinha daqui é legal, velho. Nunca tinha vindo aqui. Vamos voar então. Cadê? Tem uma laje aqui. Tem até mesmo caixa d'água que tá até uma quebradinha bem ali. É, aham. É Shift F4. Shift F4, não. Se não me engano. Eu não sei como é que é. É, aí. Tu tinha colocado a Luffy. Tinha colocado. Aí, colocou. Presa. Olha o Renato aqui. Vamos ver quem vai. Presado Renato. E aí, meu nobre? Pô, hoje tem galeto, hein? Não atrapalha não. Tô pedindo pão aqui. Pão, mano? Você parece galeto. Parece galeto, mano. Não, tipo... É coxinha de croissant. Frango. Coração. É croissant. Só tem croissant mesmo. Pô, vai, meu conselheiro. Vê um guaravita aí. Pesado, e vê uma cara. Coxinha de catupiry. E ketchup, por gentileza. E ketchup. Ih, coxinho, caralho. Prezado dog. Prezado Renato. Pô, é nóis, meu querido, é nóis. É vagabundo. Eu jamais. É vagabundo tal. Esse avatar horroroso. Não, meu avatar. Meu avatar não é horroroso, meu avatar é gostoso. É gostosa essa avatar aqui, gostosa. Eu pegaria não. Muito, tá ligado? Pior que eu me amarro nessa avatar aqui. Tu não tá ligado, velho. Eu gosto muito dessa avatar aqui, muito. Luffy. Não, mano, não é, pô, não existe isso aqui, não existe, não é. A minha brisa é com personagens. Minha brisa é com personagens, não é com bicho, não. Exatamente. Você pegar animais. Não, não, aí que tá, não pegaria não, mano. Cadê, Renato? Vamos dar uma volta ali na. Volta, dá uma volta aí, sobe na laje, vamos ali na laje dele. Clica aí no quadrado aí. Aqui, porcaria. A bicho daqui. Tu não tinha nada, hein, dog? Não tinha nada, tá safado, ó. Se esse é unificado, não vai dar pra fazer, não. Como é que é? Nível superior, aquela merda. Nível superior, o TRE, mano? O TRE é nível superior? É. Que merda. É, unificado no exterior, me dei mal. Ah! Vira que segue. Fica rindo, Pedro. Vira que segue. Vira que segue, mano. Mas então, Renato, tu não me perguntou hoje como eu tô, mano. Como é que... Vai perguntar hoje não como é que eu tô, mano? Vamos tentar. Mais ou menos, Guilherme, tá um pouco chateado, tô um pouco chateado, porque essa semana acordei mais cedo aí, tava vendo, fui ver o Globo Esporte. Aí fiquei um pouco chateado porque não era o Thiago Life, era o Ivan Moré. Aí eu fiquei chateado porque eu não gosto do Moré, eu acho ele meio bobão, meio não tem como é sambalelê. Aí fiquei um pouco chateado com isso aí. Minha mulher agora tem mania de lavar a parte genital com um sabonete íntimo. E eu gosto do cheiro natural, né, porque antigamente as mulheres tinham cheiro natural. Tava aquela a mata, né? Hoje em dia todo mundo fica depilando. Não entra mais o pelo na garganta, não faz mais o... Parece que tá lambendo um pano de prato com ADD. Eu não gosto muito, mas de resto, tá tudo normal. Esse dog tá demais, hein? Tá demais.
Mais ou menos. Essa semana eu tô meio chateado que minha mulher fez uma operação pra botar o silicone. Mas deu um pouco errado, ficou aqueloide embaixo do peito. Parece um bife de picanha, gordura da picanha. É, parece que tem duas negócios embaixo do peito. Fiquei chateado também que agora mudaram as tomadas do apartamento, né? Agora são três negocinhos assim, tem que ficar comprando adaptador pra caralho. Pra poder botar as tomadas. Meu vizinho comprou um sedã, não consigo estacionar direito o carro agora que a bunda do outro carro é um pouco maior. Tem que ficar dando ré devagarinho, demora uma hora pra entrar em casa. Mas de resto tá tudo legal. Tirando uma furunculose que eu tô tendo aqui embaixo do meu joelho que está bichado por causa da torada. Já tô aborrecido. Patrick postou um vídeo de música hoje, tu viu? Patrick postou. Tá ficando rico, tá vendo a câmera que ele tá usando? Sim, sim. A captação de áudio? Sim, pô. Tá bom pra caramba, velho. Gostei pra caramba desse último clipe dele. Aham, uhum, falei, a única coisa ruim desse vídeo é o gordão da guitarra que parece um blusão. Pra ele. Ele só não gostei do gordão da guitarra. Ah, de resto tá tudo bem. Aí ele começou a rir. Que sabão da... de gordão da guitarra é muito... Filha da puta, né? É muito filha da puta. Bora. Que isso, Goku ali? Bora lá no Goku. Bora lá no Goku. Meu Deus. Meu Deus. Olha isso. Pornografias. Cavalo, né? Que isso, cara, que tá cheio. Porra, tão tacando granada aqui, que porra é essa? Mano, peraí. O Capitão Broxo tá aqui? Não é possível, peraí. Calma aí. Ah tá, pensei que era o Capitão Broxo que tava aqui. Capitão. Não conheceu o Capitão Broxa ainda não, né? Capitão Broxa é uma figura, puta que me pariu, velho. Uma figura. Caralho, por que que tão explodindo um bagulho aqui, mano? Tão explodindo, tu tá vendo aqui? Não. Tudo bloqueado. Estranho. Tá... Esse mundo aqui não tá rendendo. Tá tendo umas explosões aqui direto aqui, ó. Onde eu tô, exatamente aqui. Tá explodindo alguma coisa. Ai, meu Deus, o que é que tá acontecendo aqui? Tá porra. Ah, não era aqui não, era lá embaixo, velho. Era lá embaixo, caraca, parecia que tava aqui, velho. Era o Biel. Mas então, Renato, tipo, e aí, mano, como é que tá, cara? O que tem feito ultimamente, além de ter estudado muito e ter ficado decepcionado com o fato de saber que é só pra subir o superior, o TRE. A gente estuda, trabalha, faz requerimento pra conseguir adicional. as coisas normais da vida. Bota fé, Renato, bota fé. Pega o Bolsonaro aí, chega no Asp ali e chama ele de você é um petista, você defende o PT, tá certo, o quê? E bota a lata do Bolsonaro aí. Que isso. Batei. Ó, vai ficar bravo aí? Vai não, vai dar de boa. Vamos lá. Zenith dormiu, filho, já era, Ronnie. Companheiro, tem uma pessoa que quer falar com você aqui. Tem uma pessoa que vai falar com você aqui, companheiro. Não, velho. Mano, quem que falou comigo? Bolsonaro, mano. Que é o loirinho comunista? Bolsonaro.
Meu ex-companheiro, Bolsonaro, que eu vou dizer, você precisa deixar de ser fascista. Toma vergonha na cara, Bolsonaro, deixa de ser fascista. Pra ontem, exatamente, e tome um pouquinho de pinga pra esquecer os problemas. Exatamente. Eu não vou fazer essa porra. Você reanimando com uma frança que você consegue. Caraca, mano. Você devia comer um pouquinho de picanha com cerveja, você adora. Pega, vou voltar pra casa do Zé Aldo, tá ok? Você vai comer, não. Eu sou muito fã do Michael Jackson. Escuta o Michael Jackson. Fala inglês, é influência, tá ok? Escuta o Michael Jackson. Trabalhou no estrangeiro. Um show em Campinas. Oh, Michael Jackson. O que esse cachorro tá rindo? Fala do negro. Michael Jackson, o que você acha? O que foi, meu? Não tá. Ele tá falando surpresa, hein, velho? Fazer um show em Campinas. Onde? Volta aqui, cachorro. Que isso? Não, peraí, pô. Brincadeira, pô. Calma aí. Where's Oh, não. Defende o PT, tá ok? Não, caraca. Vou embora, tá ok? É legal. Ô, porra. Era o Lula também. Ô, porra. O que você quer? É o Adas, né? Tá me tornando Felipe Neto. Eu tenho mandado Felipe Neto, você quer? Cadê o vagabundo? Eu tô te vendo, seu porra. Eu acho que você pode perguntar para aquele cara. Ah, não. O tipo Xixi, né? Agora tô espertinho. Olha. O tipo Xixi. Olha, companheiro. É o Prochecho. O tipo Xixi. Tô Prochecho. Tava bravo que eu peguei a mulher dele. Escuta só, eu vou te Prochechar. E ela gostou. Oh, meu Deus. Isso é terrível. Eu vou prochechar você, vou prochechar mesmo. Depois eu pintar o meu cabelo de uma cor bem diferente. Vou te prochechar. Caraca, mano. Vou te prochechar. Nossa, não entendo. Vou te prochechar. É legal que ele vai. É um cantinho trocadinho. Trocadinho. Meu Deus, então com licença. Tudo. I don't know. Manicômio bombando. Manicômio bombando. Agora invocarei o maior dragão de todos, a sua mãe. Nossa. Não, it's not possible. Porém, eu digo, it's your mother. Reverso, e você está banido. E aí, Edinaldo Pereira. Banido. Edinaldo Pereira. I'm really you. Oh, no one can believe it. Edinaldo Pereira. So good. Reginaldo Pereira. Pô, se ele deixasse eu começar a matar. Ah, mano, o jogo fechou do nada. Cara. Banido. Asp 22, é o do Asp, mano. É do Asp, você vai. Puta merda, mano. Ô, Pingo. Valeu, merda, 73 horas. Só isso, mano. Só isso, 73 horas, só isso. Mano, tem como tu liberar esse avatar aí, mano, pra clonar? Tem como liberar esse avatar? Tem ali, ó. É o avatar do Asp que tá aqui? Tá aqui, ó. Aqui do lado? Cadê? Como assim, gente? Cadê? Desgraça da música de um coisa aqui, ó. Olha aqui, lá. Ó. Olha aí. Ah, caralho, tá aqui, que foda. Que foda, não sabia que tinha uns avatares do Asp aqui não, mano. Que da hora. Tem que passar mais avatares do Madruga. Pra quê? Pra quê? Nossa senhora, Gato Jato. Gato Jato. Gato Jato. Gato Jato. Gato Jato. Gato Jato. Pelo amor de Deus. Gato Jato. Ah, não.
Você não vale nada. Caralho. Você vale tudo. E você toma qualquer parada. Porque você não vale nada. Deixa o Abby cantar, o tobo no alto. Ele sabe cantar muito bem. Vai, canta aí, vai. É você mesmo. Pega o batado pose. Puta que pariu. Ai, mano, nós temos que ir lá no show, mano. Tem que ir lá no show, velho. Vai, Bora, cadê o show, porra? Bora, caralho. Aí, moleque, vai ter show. Caralho, muito foda, viado. Caralho, vai ter. Tô voando alto. Caralho, moleque, vai ter show, moleque. Pico Brasil. Caralho, prepara aqui o. Prepara aqui, é funkzão. Já não deixa. Divulgar o Flamengo. Ué, o show parece que. Babou. Que merda você tá falando aí? Não, eu acho que o show parece que isso acabou, sei lá, não sei, mano. Eu acho que foi cancelado o show. O cara morreu. É o Flamengo. A bunda do Zicova de novo? Tá ganhando é tudo, foda-se. Seri na casa do cara. Nós executa todo mundo. É o Flamengo. Quem for contra nós, vai entrar no fogo. Ó, mulher. Ah, já só alegria. O bebê gostou. Pega o líder, porra. É o Flamengo, caralho. Hoje vou ver verdadeiro executo do extermínio do caralho. É o Flamengo. É verdade, tu é flamenguista, mano. Nada. Tô pra que time? Tu é futebol. Desde o 7x1 que eu não vi. Desde o 7x1? Ah, então tu não tá. Tu tá, tipo. Como é que fala, mano? Tu tá livre de estresse, digamos assim. Nem sei o que tá acontecendo. Eu sou da época do Gabigol. Gabigol foi zoado esses dias aí, tá ligado? O cara, ele foi querer zoar o Marcelo, tá ligado? Mostrando que tinha Libertadores pelo Flamengo. Aí o Marcelo risada, tá ligado? Flamengo seleção. Pô, o Marcelo tem o quê? 5 Champions, tem, porra, vários campeonatos europeus aí, a porra toda, tá ligado? E o cara querendo zoar com o time da Libertadores, tá calado. Excluíram o Avatar aqui. Excluíram o Avatar? Como assim? Os avatares dos meus favoritos aqui. Excluíram. Agora qual Avatar que faz? Não lembro. Pô, comigo acontece direto também. Foi o Pumba? Cara é bom. Comigo acontece direto. Esse é um live crescido, mano? Acho que excluíram o Pumba. É, foi ele mesmo. Ele que tá faltando aqui. Ah, só tô chamando uma avatar certo, pô. É de boa, eu consegui outro. O avatar dele é mesado. O avatar dele o quê? Que isso? O dele era meio zoado. Tô voando alto.
Todo show ela está me querendo. Sabe que o poder já espera no momento. Como manda braba pra poder passar o debo. E as tipos hoje em dia tá rendendo. Não perigo. Sistemático de quem nasceu pra vencer. Eu vou poder mandar pra fuder, tentaram me parar, tentaram me fuder. MC não é bandido, satisfação sou PC. Nossa senhora. Ele dança bem, pô, ele dança bem, ele dança bem pra caralho. Passou, passou. Que isso, hein, ó. Caralho. O cara manda demais. Tirou onda, tirou onda. Tirou onda. Vai ficar esperando na intenção de mexer com o lanço emocional. Vai passar mal, que eu tô legal. Essas comédia aqui aperta minha mão pelas costas, fala mal e fé em Deus. Eu tô aí, e desde menorzinho. Sei que a vida não é fácil pra ninguém, mas hoje eu tô suave, cantando as notas e comentário de deixar minha família mais feliz. Ok, não vale nas amigas, não vale minha namorada. Pega bem na marola, não vale. Acende, puxa, prende, toma. Uma mão pra um chapão de whisky, Red Bull. Na outra aula. Só perfume, comentei mais. Joguei boné pra trás. Não sei se eu tive de lá com a Germani. Eu tentava em casa, respirar, rebolando, piscando. Eu tanto dando aqui de pique, arrastei pra treta. Caralho, caralho, menor. Eu não quero saber o que eles vão falar. Pelo meu passado, eles querem me julgar. Tentaram me parar, tentaram me perder. E fazer o melhor pra minha família sorrir. Minha filha tá crescendo, meu filho vindo aí. E Deus não deixa eu tirar a liberdade de mim. O pitbull tá na pista, altura voando nas alturas, se livre é meu arbusa. Os pais caras fumando a baba. Passando de PM, sentindo a brisa da praia. Eu quero ver o sistema de GQN assinou pra vencer. Meu artista foi close, bala pra fuder. Rajada de música pra você entender. MC não é bandido, satisfação sou PC. MC não é bandido, satisfação sou PC. Tô voando alto. Eita porra! Ele foi embora! Tá porra! O que aconteceu, velho? Voou tão alto que caiu! Ali, ali é o DJ, ali é o caralho. MC, ali é a dançarina? Tá porra! Quase exatamente! É, mano, as bailarinas aí do Faustão, mas valeu aí, valeu, valeu, valeu! Valeu aí o cachê deu 22 mil! 22 mil? Só 22 mil! Ele que tá fazendo espetáculo! Ele que tá gravando tudo, então é o cobra dele! Aí, é, o cachê, mano. E aí, Romura, como é que tá meu nome? O lendário cão azul chupando manga. Sou eu mesmo. Pingos. Na verdade. Ô, meu irmão, ô, vai tomar no teu cu, vai tomar no teu cu, velho, pô, vai se fuder. Aí, e aí, Romura, que tem que fazer de bom, meu nome? Tô de boa, tô de boa. Continua a zoeira aqui. Cadê a frutaria? Aí, tem dó, indoleta. Tá tendo, mano, tá tendo. Puta que pariu. Aí, ó. Dançar o Lula aí, mano. Só comemorando. Dançar o Lula. Cadê o Nike, vagabundo? Cala a boca, cara. Fechamento. Valeu, pus toda armada. Pus toda. Ih, meu Deus, tá possuído. É endemoniado. Tô escutando um som de anime no fundo. Quê? Tô escutando um som de anime no fundo, sim. Tipo. Ah, é, eu fiz vídeo aqui. Ah! Ai, caramba, é verdade! Puxa vida! É mesmo, é mesmo. Só ativar o telão. Aí tá com o Titan. Eu não tava... Eu me lembro que o Ai fez a batalha de Attack on Titan. Era louco aquele dia. Ele tem ainda? Ah, só perguntar lá pra ele. Ainda tem, pô. Ele tempo. Faz o bando do Attack on Titan. Uhum. Tem que se cuidar. Tá frio, tem que se cuidar, senão você vai engordar, igual ficou aqui, é ó. É isso que dá ficar comendo o omelete. Ó o Mr. Renato, o cara virou um gatinho. Caramelo, torta. Sim. Comer só guloseimas não é bom pra saúde, além disso engorda. Exatamente. Ah, não, não, ele foi embora. A verdade é ovo que deixa. É um ouriço de agora sapato. Sim. Ah, não. Um ouriço de sapato. É um ouriço de Sonic, pra sua informação, tá? Peraí.
Ouriço azul de sapato. Tá meio gordinho aí. Ouriço do PT. Ouriço do PT. O que foi, rapaz? Não, que PT nada. PT que vai pra merda. Agora parece que ele veio de boa. Nossa, a boquinha do bicho. Ai, meu Deus. Nossa senhora. Como que faz boa as Lendário Caralho, se for fornão, porra, tá doido, porra. Que isso? Tá doido, porra, tá doido, porra. Que eu fiz, seu porra? Tá doido, se for não, porra, tá doido. Que eu fiz, seu vagabundinho? Que merda. É tudo. Ô, oh, mano, na moral, que merda. Tudo pelo entretenimento, tá, vai ser meu panozinho. Ai, caramba, é verdade. Esqueci da carne de cavalo. Carne de cavalo, que porra é essa? Eu não quero ser um grande cômico, apenas um cômicozinho. Esqueci da carne de cavalo e foi embora. Porra, essa. Faz todo sentido, faz todo Olha, sentido. Que bom. O cara é o, quer ser o pequeno cômicozinho, mano. Olha, se você não me... Carregadozinho, um cômicozinho. Exatamente o que eu disse, um pequeno cômicozinho. Manda aquele virou a 2B, essa 2B tá boa, hein? Essa 2B tá bem feita. Ah não, tô... mano, o Matthew Beerus. Matthew Beerus. Ainda não carregou pra mim. Não carregou. Beerus, ai, carrega, caralho. Não carrego. Porra, tem vários. Oi? Alba. Mas tá, não Alba. Carrega. Tem vários vídeos. Pedi pra você mandar o áudio do. Tem vários vídeos da 2B na internet, bem interessante. Essas coisinhas aí. Em uns sites aí. É porque tem um caramelo no vídeo da 2B. Ah. Aqui, ó. Aí ele pediu. Ó, tem um robôzinho. Aí, ó, meu pote. Eita, pô, virou frajola. Aí, ó. Interessante, né? Sabe me dar o frajola, cara? Interessante. Como é? Fala o frajola aí, fala o frajola. Essa imagem aqui, fala o frajola, fala o frajola. Não. Perdeu. Não, velho. O que é isso? Fracassado. O gato gordo. Eu lembro do dia que tu começou a matar, tinha uma menininha. O gato tá gordo. Eu lembro. Tinha uma menininha, cara. Eu lembro que tinha uma menina. Continua. Muito engraçado, ele tem uns 10 anos, 2 anos. Aí quando viu ele. Olha o gato de botas gordo. Eu tinha gritando mal alto. Muito da hora. Aí, caramelo, você viu? É isso aí, caramelo. O pessoal não pode comer caramelo. Fracassado. Eu quero pedir um favor. Eu quero um pão francês agora. Fracassado. Tem um pão, Natália, tem até uma padaria ali. Você tá gritando tanto por causa de um pão? É uma merceriazinha ali, ó. Talvez tenha. Então lá vou eu. Sempre ele vai, chat, sempre ele vai. Que porra. Não gostei. Esse é rápido. Esse é rápido. Ou come o caramelo, só que de forma diferente, chat. Quem tem feito de bom, meu dobra? Quem tem feito de bom, gato de bolas? Ah não, mano, é o gato de bolas. Gato de bom. Um gato de bolas. Trabalhando no sindicato. De bolas, olha essa bolinha aqui, mano. Olha a bolinha. Rapaz, o bichinho tá precisando do regime, hein? Eu tenho duas bolas aqui. Ô, Biel, eu acho que eu vou sair de perto de você, Biel, que eu tenho medo desse avatar. Eu vou sair de perto de você, Biel. Não tem nada demais, não. É um belo avatar. É um belo. Eu tava só testando aqui. Todo mundo tem 22 anos. Todo mundo tem 22 años, gato de vato, a ver qué tenías haciendo por ahí, mano. ¿Qué pasa, boludo? A ver. Esses caras estão mentindo a idade. Não é possível, todo mundo tem 22 anos. Pô, é só eu falar a verdade nessa porra, velho. Só eu falo a minha idade de verdade, não tem problema. Estão mentindo a idade. Eu não é nem muito velho, nem muito jovem. O pessoal, eles. Eles falam que minha voz é mais jovem, outros falam que é mais velho. Depende do dia também. Tipo, tem dia. Agora, hoje eu sinto que ela tá mais grave. E aí tem dia que. Porra. Por horário. É, por horário também. Às vezes o tempo. Tipo, tempo meio frio também, tempo meio quente. Altera também a tonalidade da voz, tá ligado? Já tá acabado, Dodd. Tá pra morrer já. Pra eu, morrer, já acho... tá na iminência. Ah, mas infelizmente, a gente não tem como correr muito disso, né, meu camarada? Não tem como a gente correr, uma hora a gente vai de base. É sim, pô, o Elon Musk vai salvar. O Elon Musk vai salvar nós? A gente vai. O Elon Musk vai salvar nós da. Elon Musk uma vez disse. É pra outro planeta.
Elon Musk disse o quê? Elon Musk uma vez disse. Você tem que completar a frase, né? Ah, o Elon Musk uma vez disse. Ah, cara, eu. Achei que você quer falar que ele é do Zé. Eu acho, cara. Eu acho que vai ser uma hora. Vai chegar uma hora que vão conseguir congelar a gente naquelas. Naquelas criogenia, igual tem lá no filme. Criogenia. Sim, sim, sim. Sinceramente, eu acho que a Tubi é tudo isso. Tem um cara que vai se congelar aí. O Ricasso aí falou que vai se congelar. Aquela Tubi é muito exagerada mesmo. Vai esperar, quando morrer, vai pedir, vai se congelar. É muito. Talvez é. Acho que é um jeito de reviver o mundo. Mas a questão. A questão é. Safira. A questão é, será que o cara vai. Vão conseguir Safira, ressuscitar não, ele depois? Safira, vão sentir ele da criogenia? Da criogenia? Isso é um problema, cara. A esperança dele é essa. Por Safira. Isso que ele é... Safira, tipo, ele Safira é nome de jogo um e o. Caroline. Adequadamente. É Caroline, nome sim, real da Safira. Mas tem uma. Então tem uma galera que tá congelada aí, se não me engano. Então a galera que tá congelada também não é só esse cara, não, né? Sim. Já tem gente que tem. Um certo mas tempo. Safira. Como é que se congelou? Ai, Safira. Caralho. O Ilhado entrou. Pergunta se o Ilhado entrou. Se ele aguenta. Ai, ai, ai. Ah. Ai, ai, ai. O Ilhado. O Ilhado sempre me segue também. Ai, já tô suando já. Tô passando mal. Não aguento não. Quase que eu quebro meu copo aqui, mano. Que merda. Aguento. Só que quando os caras esforçam demais, eu fico puto. Já foi o Biel, já foi o Fiuk já uma vez. Ah, tem uns caras que estão congelados aí. Ele tá vendo, ele tá vendo. Ele tá aproximando. Ele tá aproximando. Tudo bem, mas já fica forçando. Eles falam que o Aldígena tá congelado, né? É verdade. É verdade, é verdade. E aí, meu camarada, de boa olhada. Onde é que tá? E aí, tá gostoso? Tô de boa, mano, na paz, aí, graças a Deus. Olha quem apareceu, olha quem tá vivo. Olha quem tá vivo, membro aqui do PSOL, tá ok? Do PT. Eu achei que tava morto, eu achei que tava morto ele, pô. Achei que era uma alucinação, acho que fosse um fantasma. Seu nome é 22. Mas não. Renato? Seu mano, nome é. Teu áudio bugou, mano. Seu nome é. Calma. Aí voltou. Só olhado chegar que meu áudio ficou bugado. Voltou. Seu Flamengo? Flamengo? Cara de Niterói. Olhado volta. Que me isso, buga. Cara. Me não, buga mano, tudo. O que tá acontecendo? Seu nome é Vasco da Gama. Vasco da Gama. Seu nome é Vasco da Gama. Flamengo. Não vou usar o avatar do Vasco que da Gama. E aí, Interoense? Ô, porra, tá no. Como é que você tá aí? Pera, você tem avatar do Vasco da Gama? Tô no Echo. Que aumento. Que aumento. É isso que eu quero. Deixa eu ver. Você tá aí na frente. Não posso usar o Echo. Não, mas eu não vou usar o Echo. Passei nada. Eu sou mesmo que tiver. Você tá trabalhando já lá. Pelo menos 5 metros. Ah, aquele avatar do ar. Você quer dinheiro? Entendi. Eu conheci ele também não coloca nem dinheiro, sabe? Eu esqueci que era um avatar do ar. Você quer um avatar. Sente fina. Eu não sabia que era avatar. Renato tá muito depressivo, Renato. Tem que ir pra um spa, tá ligado? Passar uma semana lá no spa pra desestressar. Tá ligado? Tem que se juntar na sua meia-noite. Basicamente, tá ligado? Fogueira. Oi, Lado, estão vendo aí? Você tá no Discord com uma gangue, é isso? Lá no seu grupo? Fogueira. Tá, saiu já. Ah, mano, o que são seus camaradas aí, tão brincando agora? Tão todo dia nisso? Tinha, mano, sacanagem, não tem mais como gravar o dia. Eu lembro que eu encontrei ele aqui. Eu tô rendendo, hein? Ainda bem, tá vendo? Ah, só pegar uns vídeos antigos, mas, pô... Quando eu te expulsei do grupo, quando eu te bani do cara do grupo por traição, né? Eu achei que você demoraria mais pra achar a gente pra brincar, mas pelo visto você conseguiu achar a gente pra brincar. Como assim? Tentativa de golpe. Como assim? Como assim tu bugou, tu baniu o Ilhado? Como assim? Não entendi. Ele era coronel, só que ele fez a tentativa de golpe e eu expulsei do grupo. Mas, porra, não tô entendendo nada disso de um jogo. Aí, esse modelo é bom. Aí eu prendi ele, depois expulsei. Incrível. Exonerei ele.
Por voto da por votos era pra ter sido era pra ter sido emancipado da acho que você tem que ser absolvido das acusações, da votação. Eu consegui por mais 7. Então, acontece, foi o Xandão, que ele mandou pra cadeia. O único problema é que infelizmente aí é o seguinte, o Xandão. O careca do céu. Eu ia dar um golpe de estado maneiro, pá. Aí, como é que tá, filho da puta? Eu sabia, ainda bem que eu mandei embora. Mentira! Eu tava assim, não, você tava organizando o golpe sim. Não. Você tava articulando com os caras. Quando eu pude, eu não fiz. Não, não reconhece. Primeiro dias. Ele tava articulando golpe de estado. Eu recebi conversas, entendeu? Dele articulando claramente um golpe contra mim. Falei, aí também não. Aí já ultrapassou. Aí eu tive que fazer lá a comunicação, que ele foi desligado do grupo. Aí teve que realmente... Foi expulso do grupo. Teve que ser expulso aí, mas a questão é, tu ficou chateado com ele, ficou muito amargurado, digamos assim, ressentido. Ilhado ficou. Chorou. Chorei o quê, ele falou, vacilão? Ele fez a cal com ele depois, ele tá um filho da p... Eu falei, não, eu falei, até um filho da puta, tu. Eu ganhei, mas tudo bem. Falei, é um filho da puta. Não fiquei chateado, não. Ele estava chateado da puta. Tava muito mais fácil do que literalmente ter que juntar. Ficar 3 meses e pegar um discípulo, porra. Que pose. Porra, todo trabalho que tu arranjou atrás. Gente maluca, né? Pera aí. Que gente maluca o quê? Gente nível droga azul, gente fina, pô. Nível droga azul. Nível droga azul. Caraca, velho. Meu Deus do céu. Como é que é? Faz novo, eu achei gente maneira nível droga azul. Como é que é? É sim. Tem gente fina, pô. Tem gente fina. Não, é normal, mano. Obrigado. Do submundo. Do subsolo da Terra Brasília. Pô, agradeço, Ilhado, é nóis, meu camarada, é nóis, tamo junto, mano, a gente vindo pra caralho também. Quando está em chamada, ele fica discutindo com consideração. Peraí, já volto. Vai, de pose também, Dog, de pose, vai, de pose. Calma aí, eu tô procurando de pose. Aí. Eu tô procurando de pose. Aê. Aê. O ritual está em andamento. Para todos aqueles que acreditam na forma primordial segundo a antropologia, senhores. Acabou o ritual. Boa. Ficou muito foda. Lá vem. Qualizante globalista. Lá vem. É isso aí, mano. Eu sou very tá cheirando a grupo. Mais um grupo genérico de extrema direita do Discord. Não. Não. Nosso único objetivo é destruir a estrutura regente do mundo. Não importa a estrutura de poder. É isso. Todo mundo aí, daqui a pouco ele aparece no Fantástico, pô, foi preso, não sei o quê. Eu sei que ele vai ser preso. Só tenho duas certezas, que eu vou morrer e que ele vai ser preso. Que isso, cara? Aí eu vou fazer o golpe da cervejaria e vou ser livre depois. Que isso, cara? Seu put de Monique, o put de Botafogo, que ele vai dar um golpe. O put de Botafogo. Vai começar a revolução. Botafogo. O put de Monique, que era o golpe lá da cervejaria. Hoje tem jogo, hein? Daqui a pouco tem jogo, hein, cara? Botafogo. Já tá rodando o jogo. Deixa eu ver quanto é que tá. Já tá dentro do jogo também. O que tu faz em Botafogo, cara? Fala. Não, que é um local, entendeu? Pessoal, vou meter um back aqui já, vou indo dormir. Oh, valeu, Biel. Bom descanso aí, meu nobre. Boa noite. Até amanhã. Oi, Lado, peraí. Seu já nome é... Contradição. Biel. Eu já tô fazendo uma frente ampla. Eu já tô criando uma frente ampla. Coitado. Entendeu? De nacionalistas aqui. Qual é que vai entrar em conflito o seu grupo com o meu. Você não vai frustrar a minha República de Guanabara, tá? Eu não quero a Guanabara.
Eu não a quero República a República da Guanabara. Eu não quero a Baía de Guanabara, muito pelo contrário. Aqui poder ver isso. Eu quero a Baía de Sepetiba. Baía de onde? É, outra Baía. Sepetiba? Sepetiba. Sepetiba. É outra Baía que eu quero. Antes de vir, ó, faz o seguinte, é cheio de maracutaela. Então, é, vamos dividir ali no meio, vamos fazer o seguinte, vamos dividir a serra, a Serra de Madureira ali, é onde divide nosso país, entendeu? Aí a gente fica com o norte e fica com o sul. Ah, o Asp, eu tava falando dessa dança aqui, ó. É a dança Asp. Desculpa, Kailani, perdão. Então, Kailani, eu tava falando dessa dança aqui que dia, ó. Calma aí, pom. Essa dancinha aqui, ó, já vi tu usando ela várias vezes. Tu tirou ela da personagem? Então, o Brasil faz igual a Rússia, várias repúblicas independentes dentro da federação. Ah, tá, lembrei. O nome dela é Pouki, tava Pouki pra mim. Tava Pouki. Isso. Ah, mano, você falou errado. Você falou Pouki, eu falo Pouki. Pouki. Tu tirou ela? É ela da Kailani? Tu tirou ela? Felizmente acontece. Tirou ela, Kailani? É, eu já tenho colecionado há muito tempo. Eu fiz bem em me afastar, sabe? Esse papo aí é muito doido. Imagina esse... Eu tenho que dar uma olhadinha, tenho que passar umas horas olhando as animações, que tem um bilhão de animações pra poder separar. Eu queria colocar mais algumas, né? Imagina a insalubridade deve rolar aí. Amanhã eu vou começar a mexer com Blender. Começar a tentar aprender a ajeitar isso aqui, ó. Tá me incomodando pra caraca nela. Olha do lado olha a roupa dela do lado. Não, a calça. Atrás. Ah, o shortinho dela, tá vendo? A pele tá passando. Ah, tá. A pele tá passando. Nossa. É, aqui você é muito. Pô, imagino, mano. Imagino. Então, eu queria ajeitar isso. É, eu já vou te mandar. Eu sou um taxado. Manda real. Pode falar. É. Se você começar direto por isso, você vai passar uma dor de cabeça muito grande. Eu imagino. Eu mal sei fazer tuggle direito, quem dirá mexer com essa porra. Tipo, eu lembro que tu fazendo aquele dia lá, tu me mostrando lá, rapidinho, tirando a roupa e selecionando, e eu, tipo. Beleza, você colocou a roupa nova, e daí, depois que você colocou no Unity, você tem que fazer um tuggle pra aquela roupa separada, não é isso? Pra poder meio que pegar. Tipo. Tem que criar um tuggle novo na roupa. Tipo, você adicionou ela no Blender. Bem, claro, você e aí que adicionou, você reimportou lá pro projeto do Unity. E aí dentro do Unity, você tem que criar um tuggle pra aquela nova roupa, correto? Tipo. Você sabe o que é mágica? Travou. Eu não escutei nada. Nossa. Ó, basicamente é o seguinte, tipo. Eu lembro que você tava mostrando lá os exemplos lá pra adicionar a roupa na Kailani. Aí você colocou a roupa nela. E aí, a partir do momento que você colocou, ajeitou, deu tudo bonitinho lá. E você reimportou pro Unity. Dentro do Unity, você tem que criar um toggle pra aquela roupa nova. Ah, não. Eu não creio que ele conseguiu achar o avatar da Haluka versão PNG. Eu não creio nisso. Eu não creio, meu Deus do céu, eu sou um pesadelo. Tá maluco, mas já é um menino. Eu sou um pesadelo. Uma cantora japonesa virtual. Não, é a Haluka. Não, bota a Haluka. Fica esperto aí, bota a Haluka aí. Bota a Haluka aí, daí, ó. Bota o do lado do outro. É igual, idêntico. É idêntico, só em PNG. Só em PNG. É idêntico. Ai. Eu não consigo tocar a música, mano. Tá no gatilho, mano. Que merda. Ai. É idêntico. Eu vi você matar há muito tempo, mano. Você vai até que tem, é muito antigo meu, mano. Ah, foi tu que fez? Eu pensava que tu tinha. Eu pensava que tu tinha achado lá no coisa. Isso aí foi muito. Esse é até muito doido da Haluka, mano. É muito doido também da Haluka. Caramba, opa, ficou parecendo pra caramba com ela. Ué, meu nome. Ai. Ficou parecendo. Ai, quem você pensa que é? Eu sou Sombra, menor. Você não é o Sombra. Uai. Como assim, menor? E tu não, Sonic do Planeta? Ah, eu não consigo tocar, mano. Não sei qual é o gatilho. Não, porque isso é até muito antigo, tá no gatilho a música. Que merda. Nossa, que merda. Poxa, que isso aí, menor? É, esse é até a controle desktop, mano. Pô, tem que dar um desconto aí. Ele tá muito bugado. Eu tenho que tomar alguma mané.
Vamos ver se está, a física lá, se nem... está funcionando corretamente. Onde eu encontrei ela. Vejamos se está tudo em dia. Vejamos se está tudo funcionando perfeito. Aparentemente sim. Não tô de brincadeira não, mano. Opa. Opa, agora melhorou mais ainda. Vai logo, senão tu que vai ficar. Nossa, não, tá muito gostoso, tá que pariu, velho. Pai, Dadi, eu não precisava vir dormir agora, mas eu tô com vontade de mexer um pouquinho no novo avatar, meu. Meu Deus. Tô bom indo aqui. Valeu. Pô, valeu, Biel. Valeu, bom descanso. Tchauzinho. Bom descanso. Valeu. Ah, tá mal gostosa esse biquinho. Meu Deus. Pô, mas não como? Chega à perfeição. Como bota a música em avatar mesmo? Eu me esqueci. Pra não ficar bugado e... Como botou? E fala aí. Nossa, eu vou ter que explicar tudo de novo. Agora eu não chamo a minha chamada, consegue, porra. Não, mas antes disso, como você... Isso aqui é uma imagem, né? Como você bota a imagem pra dançar junto com uma animação? Deixa eu ver uma coisa. É, não tem... Não faço pra uma animação. É um GIF. É. Mas é uma PNG com um GIF. É um jeito que é um GIF. É que é o dublo chat. Vamos dizer assim. Caralho, excelente. Ai, ah, yeah. Ai. Da mesma forma que você ativa um plano, um cubo, você também ativa um outsourcing. Ok, esse eu já sei. Mas eu tipo, pra o outsourcing não bugar e ter um negócio de distância também. Você lembra? Eu não me lembro como. É, R6, patch outsourcing. Ok, valeu. Depois eu vejo isso. Boa noite. Eu vou ter que arrumar esse avatar, nem sei mais onde esse avatar tá, mano. Eu já até perdi ela. Nos projetos. Eu acho que eu achei isso no VR Moda, sei lá. Eu escrevi o nome da avatar e achei. Foi, Nick. Então tá, né? Você tá falando, porra. Vai olhando a dublagem original. Isso é maldade, isso é maldade. Boa noite. Tá fino. É um prazer finalmente conhecê-lo cara a cara, Sonic. Eu tava olhando ali no espelho lá, chegou bem pertinho assim, tava de costas assim. Tá ligado? É. Tá gravando. Tá gravando sim. Entendi, o cara não aguentou. O cara não aguentou, velho. Uma hora e quarenta e seis já, mano. O cara não aguentou, velho. Uma hora. Não aguentou o quê? Ele não aguentou, é porque, tipo assim, ele falou que ele dublou o Shadow, só que... Pra quem não sabe, tá tendo um monte de série de fã série aí do Sonic e tal, do Shadow, enfim. E na maioria delas, o pessoal me chama pra dublar. Caramba. Então o dublador do Shadow? Não, porque ela fica no... Inglês do Norte. Não fale mal do inglês. Porque o nacionalismo meio que é a última barreira frente ao imperialismo total, né? Sim. Então, nesse caso, o Stalin se aproveitou muito disso. Renato defendendo o PT aí, o PSOL, tá ok? Tá ok? Do nacionalismo local pra construir o socialismo que numa visão trotskista de internacionalismo, que eu acho completamente inviável. Porque não dá pra fazer uma revolução em todos os lugares ao mesmo tempo, né? Prezado, uma revolução em um local só, esse local fica isolado, né? Não vê a União Soviética, viveu em sanção a vida toda. Né? A sorte é que ela pegou vários países ali do lado. Cara, do entorno pra poder conseguir matéria-prima. Senão eu tinha morrido. Estaria igual Coreia do Norte, igual Cuba. Com sanção até no talo. Ela teve muita sanção, só que ela tinha matéria-prima. É Sonic, né? Trigo, tinha petróleo, tinha gás. Agora você precisa fazer um personagem, né? Mais... Você já vai com matéria. Eu dei essa... Ah, só a porra do detalhe. Faz o Tails aí.
O Tails? União Soviética, ela era autônoma. Peraí. Os anos 60, Chris Smith. Como é que eu faço? É porque eu, geralmente eu boto um pouquinho de efeito na voz do Tails, né? Porque tem alguns personagens que realmente não consigo. Só que aí o Khrushchev ele começou a importar coisa de fora, inclusive nos Estados Unidos. É uma parada mais de zoeira, cara. A ideia não é ser um bagulho profissional. Pra... Qual é a tentativa dos Estados Unidos de reaproximar com a União Soviética e vice-versa também, né? Nossa, é dublagem mesmo. Porque a sanção econômica tava pegando muito. A gente cria... Queriam ter acesso desde o consumo, né? E não dava, tinha sanção. Metade do planeta tava virando socialista e metade era capitalista. Os capitalistas fazendo cerco, né? E vice-versa, né? Sim. Então não era uma relação muito simples assim. Mas agora acho que fomos longe demais, né? Vamos sair desse assunto. Vamos sortear até amanhã. Você tem que conversar com aqueles malucos lá. Acho que eu não comi. Não foi dormir, foi comer, tá de boa. Conversar com quem? Com o Ryuko, pô. Quem? Ah, Ryuko. Bota fé. Ih, já se conhece. Que pariu. Já, pô. Falei, pô, clubinho da meia-noite. Clube da meia-noite. Vocês são loucos. O Dog tá lá no teu grupo? Não. Não, o Dog não tá lá no grupo do Discord, não. Eu não... Ainda é bem. Obrigado, meu irmão. Eu não uso Discord, mano. Eu tenho... Não, vai não. Mano, tem uma galera que fica me convidando pra esses grupos, mano. Tem um bocado aqui. Eu não entro, tipo... Eu sou do Discord. Eu só uso o Discord só pra caso você queira, tipo, me mandar uma mensagem. Aí eu vejo lá a mensagem, eu respondo lá. Mas, tipo assim, nem calma, tipo, nada, não uso nada. Tipo, eu não tenho, como é que fala, aptidão com o Discord. Eu não tenho o hábito de usar o Discord. Pra mim é uma parada muito... Mensagem, mas pique mensagem, tipo WhatsApp, tipo, tá ligado? Porque eu usei muito tempo da minha vida TeamSpeak. Pô, o TeamSpeak 3, eu tava habituado já. Já tinha um servidor em cena de... E depois que eu vim pro Discord, cara, sei lá, eu não consegui. Não é a mesma coisa, sabe? Eu não consegui me adaptar a isso. Tipo, é tanto que eu tenho recentemente. Eu só criei o Discord por causa desse jogo. Porque toda vez o pessoal ficou, ô, Dói, tem Discord. Não, vou criar um Discord. Aí criei, aí o pessoal me adiciona. Aí quando o pessoal tem alguma dúvida, manda alguma coisa lá, pum, mensagem, vou lá, respondo quando dá pra ver e tal. Mas eu não entro, tipo, em call de ninguém, não fico no Discord. Tem uma galera que... É bizarro isso pra mim, que é estranho, porque tem uma galera que fala que fica no Discord 24 horas e pra mim isso é estranho pra porra. Tipo, eu me sinto mais à vontade... É, fica chamada. Eu fico mais à vontade tá aqui em um jogo que eu tô vendo um boneco 3D do que eu tá numa chamada de Discord que eu não tô vendo a cara da pessoa. Tipo... É muito mais confortável olhar pra foto, igual aquele do Aspa aqui, ó, do que olhar eu tá toscando a voz, tipo. Que isso? Eu não consigo só associar a voz da pessoa, tipo, é, fica chato, fica monótono, tá ligado? Aqui, ainda bem, né? E aqui, ainda bem. Sim, e aqui no VRChat isso não é. Esse é da hora, tá ligado? Já quando em um account você tá toscando a voz da pessoa, é chato, cara. Você fica sem o que fazer, você fica meio que boiando aqui, você tem liberdade. Sim. Sabe, tipo... É, cara, é uma merda mesmo. Sim, tá ligado? Por isso que eu prefiro aqui. Pô, eu sou o contrário. Mil vezes. Eu prefiro mais é o Discord, isso sim. Pô, a pessoa tá lá, eu tô lá na chamada, eu tô fazendo outra coisa. Não consigo, mano. Não consigo. Aqui, Discord, não, tem que abrir o jogo, gasta meu computador. Aham. Não. Geralmente, o Discord eu acho mais vantajoso porque eu tô jogando. Geralmente, se chama lá pra jogar o Thunder, por exemplo. Tá conversando. Eu mandando imagem, documentação, esse tipo de coisa. Comando. Bem, documentação, eu sei que tipo de documento que você manda. Que tipo de documento eu mando? Vai lá, vamos ver. Documento roubado aí do FBI. Rapaz, eu jogo isso aqui há muito tempo, eu já tive que fazer 300 vozes diferentes. Se livra disso, pô. Muito tu conhece honesto, o Marciano? Tu conhece o Marciano? Marvin TW? O Marciano. Marciano, lá no Looney Tunes. Ah, sim. Eu sou o Marciano. Ei! Ô, seu louco! Sai fora da minha nave! Sai fora! Não. Solta isso. Tá Marciano. Pior que tá igual mesmo. É, eu tento, cara. Pô, ficou da hora. Ficou da hora. Valeu. Nada, velho. Tu consegue notar o Eufrazino, lá do Pernalonga antigo? Eufrazino? Não conheço. Eu acho que eu estou taçando, como? Eu estou taçando o Toelo, tá ligado? Tipo, eu não sei fazer, pô, mas ele falava Toelo, assim, meio que uma voz cansada, assim, tá ligado? Mais ou menos não sei fazer, pô. Era mais engraçado.
Deixa eu ver. Aqui. Eu acho que eu vi um Toelo. Era muito engraçado. Que ele tentava pegar o Pernalonga sacaneava ele direto, tá ligado? Dava a volta por cima dele. Era muito engraçado. Não era o Frajola? Não. Tem o Eufrazino e tem o Eufrazino do Pernalonga. O Frajola é do Piu Piu Frajola, tá ligado? É o gato lá. Ah, é? É o gato. Inclusive o Renato ali, ele sabe fazer. Deixa eu chamar o Renato ali. Renato, imita o Frajola aqui rapidinho aqui pro Asp ver aqui. O Frajola, Que Frajola, cara? Frajola, mano. O cara puxou essa de gato, do nada. Frajola. Parece um passarinho. O PC do Sedex. E aí, galera? De boas aí? Acho 22 falando. Tá santo. E aí, galera? De boas aí? Tá maluco, meu Deus. Maneiro. O cara bota foto de criança. Jumpscare de criança, velho. Já que pode. É ele, mano. Renato, faz seu comercial. Esse PC do Sedex. Vambora. Valeu, irmão. Muita por ela, fica curtindo. Comercial, pô. Comercial de quê? Comercial, pô. Renato's Lanches, pô. Tu nessa aí, caralho. Aguenta. É que eu queria falar uma coisa com você. Me passa esse Novatec desse Novatec que você tá utilizando, mas não precisa dar de foto. Eu só quero a imagem com o lip sync. A imagem com o lip sync. Ah, tá. Não precisa ir com a foto, entendeu? Tá bom, só vou botar a imagem, entendi. É, vou tentar botar esse GIF aqui com essa animação de agora eu lembro. É engraçado. Agora eu lembro. Tu ama os papos, por favor, tu ama. Você vai se ver, tu ama os papos. Tu ama quem? Não, Renato tá apaixonado. Seus amigos, e sobretudo seus amigos, também são dois. Que nada, vocês são malucos ainda. Seis, o lendário. E aí, meu nobre? Lembra de mim? Mano, eu vou mentir, mais ou menos, mano, faz muito tempo que eu não lembro. Mas pode falar, meu querido. Eu quero ver que papo que vocês estão falando. Tudo bom? Quanto tempo, mano? Tudo bem, rapaz, graças a Deus, mano. E aí, que tem feito de bom, meu querido? O que tem feito de bom, meu querido? Pô, tô... Não tem feito nada, né? Eu fiquei sem jogar VRChat por uns 2 meses. Caramba, velho, faz tempo, mano. Pô, nesse meio tempo deve ter acontecido coisa pra caramba. Faz tempo. Mas por que tu deixou de jogar VRChat? Faz muito tempo. Discutindo sobre a não sei, né, velho? Enjoei porque alguém. Uma pessoa aí não quer mais falar comigo, tá ligado? Deve ficar um pouco triste. Ah, mano, tipo, liga pra essas coisas não, mano. Tipo, tá ligado? O VRChat tem muita gente, pô. Tua casa de uma. Tu vai pra casa de uma. Ah, mano, tipo, nem esquenta, tá ligado? Tem responsabilidade. Nem esquenta, tá ligado? Entendeu? Pode crer. E esse Renato Lanches aí? Qual é a boa dele? Renato Lanches? É do. É o proprietário tá aqui, mano. É o Mr. Renato. É o Mr. Renato aqui, ele é o proprietário do bar aí. O Renatão de 4. Proprietário é o caralho. Coisa rara, ó. E aí, coisa rara de você viver. Não, ele vende a promoção. Tu tá no desktop? Ah, é mesmo. Ah, eu não tinha percebido. Tu tá no desktop. Eu pensava que tu tava no VR. Eu vim aqui só pra pedir esse avatar aqui. Computador de. De escola, isso daí? Isso mesmo, da positivo. Esse avatar já tem osso, né? Esse avatar já tem osso. Tem osso nenhum. Ah, é, na verdade, isso. Já tem um esqueleto. Por isso que dá backflip, dança. Ele tem esqueleto esse avatar aí, mano? Eu quero ver tudo. Tem, só que é invisível, lógico. Caramba, velho, que cara, doido. Olha lá, ele tá mexendo. Ih, que isso, cara. Eu só tô vendo se tá funcionando o Collider. Pediu, por favor. Eu tô vendo se tá funcionando o Collider aqui, se você tá. Tá em tudo de ordem. Collider, mas você não tá tocando. Não, é o Collider, tipo, o Collider. É o Collider, vê se tá funcionando. É o Collider, tipo, é o Collider. Oxe, que tá jogando Minecraft aí, mano. Nossa, Doc, por que você não testa mais em mim? É por isso não, meu querido, é agora mesmo. Agora mesmo. Oi, deixa eu ver se tá tudo em ordem aqui. Do Nine. Tá funcionando tudo perfeitamente bem. Aí,
Aí, aí. Você tá me arrependo. Aí você me arrependo. Nossa, velho. Progresso. Vou te pegar, garota. Cuidado, hein, velho. Você sabe que essa guerra na Ucrânia... Cuidado, hein, garota. Me parece... Calma, gostosa. Safada. Vocês formam um casal perfeito. A gente tá... A gente já tá namorando há uns 3 meses já. A gente tá namorando há uns 3 meses já. Ah, tá. Não. É, eu não tinha te apresentado ela, né, mano? Tipo... O Texas não tinha te apresentado. Isso aqui é Safira. Safirinha, tá ligado? Independência. Ah, é o Biden. O Biden agora quer chupar prazer, o todo por causa do petróleo, quer furar lá, quer destruir tudo. Será que é por isso? Oi, tudo bom? Deve ser. Olá, será que o colégio aqui tá funcionando aqui atrás também? Não tem nada lá. Quer dizer, tem petróleo, mas não dá pra ver só disso, né? Porra, não, tu lá só tem neve. Os rebeldes podem se unificar de volta com a Rússia também. Ah, tá, testa aí. Vão ter que comprar tudo. Deixa eu ver. Vamos ter que comprar tudo. Isso aí, cara, tá me ouvindo? Tô te ouvindo, mano, tô te ouvindo. Tô te ouvindo, meu nobre. E esse mic aí, meu nobre? Foi a comida favorita do Renato Leite, família. A comida favorita do Renato Leite? Aí vai... Foi o que eu não sei, meu nobre. Vai estreitar mais ainda a família. Ah, não, Raluca. Tô fora. Ponto de fogo. E Raluca? Ai, pior que parece a Raluca mesmo, cara. Mas é a Raluca. Mas é a... É a Raluca. É a Raluca. É a Raluca. A Raluca. É aqui, mano. Ele olhando muito engraçado. Olha o que tá escrito na blusa, mano. Caralho. Ele olhando. Ele olhando muito engraçado. Olha a blusa. Olha o que foi mal, é reprise. Sacanagem. Baseado em quê? Mundo acabando. Coisa mais feia. Literalmente. Baseado em quê? Mundo acabando, tá vendo a Inclusive, eles não estavam naquela hora. Não tava, não. Não tava, não. Bata aí, bata aí, bata aí. Bata aí, bata aí. Bota aí, bota aí. Bota aí, bota aí. De novo. Calma, eu vou falar uma coisa pro. Vai tá guerra. Ai, e o Diego mandou sim, muito bem. Meu nome é Transformer. E sim, eu sou minha. Vem cá, vem cá, vem cá. Meu último vídeo, que seria meu último vídeo. Entra para uma. Porém, eu não vou me calar. Vamos falar que a tia é fofoqueira. Esse é o assunto para um outro vídeo de ontem. E sim, eu sou biologicamente mulher. E eu permito que garotinhos passem um pau na minha bunda. Biologicamente. Eu não acredito que eu seja uma pessoa preta. Você que tá assistindo isso, eu sou isso. Entenda que eu tô de pau. Douro. Você que tá assistindo, família, saca? Entenda que eu tô com a bunda totalmente limpa. Eu pensei muito nossa, sobre quando esse dia chegaria e como que eu falaria, escutaria o cu do Shrek humano. É bem mais peludo que vocês imaginam. Sim, meu nome é Jim. E o primeiro convidado para a nossa putaria é ele. O poderoso, o gostoso, o onipotente. Que de bem gaga... Fica quieto aí, senão te mata. Todos que cagaram na minha cara, vai se foder. Todos que mijaram na minha cor, vai se foder. Quero deixar claro que nenhum de vocês passará ileso. Todos que divulgaram informações com o intuito de diminuir o pau da minha cor, humilhar, difamar e mamar, serão acionados por usar nas redes. E mamar. Que isso? Dá pra tocar. Ficou igual mesmo. Ficou idêntico. Ficou idêntico. Estampeio. Que isso? Foi idêntico. Isso aí. Mano, eu tô fazendo reprise graça disso, velho. Negociar com qual que é a graça? Diretamente, vai usar o dólar. Qual que é a graça disso? Luiz Inácio. E tá certo. E outro, o Brasil não pode ficar refém do dólar. Porque esses países são autocráticos. Europa e Estados Unidos. Porque você faz uma coisa que desagrada eles, eles excluem vocês do sistema de pagamento internacional. E aí você tá ferrado, porque a reserva tá toda em dólar. Você não pode gastar nada. Exatamente. Igual com a Venezuela, confiscaram o ouro dela, exatamente. Né? Aí depois falam que tá quebrado. Sim. Claro, confiscou o ouro dela, petróleo é difícil também. Petróleo também. Não, agora eles estão comprando petróleo. Voltaram a comprar petróleo da Venezuela. Aquela história palhaçada do Guaidó, não sei o que, que era ditadura, acabou. Acabou. Era só precisar de petróleo. Voltaram a comprar petróleo da Venezuela. Ficou de boa. Olha que eu faço. Olha que eu faço aqui. Meu Deus. A questão da Rússia lá com petróleo. Isso aí, os papinhos de moralista foi rapidinho embora. Aham. Uhum. Os Estados Unidos também. Eles compram o petróleo da Arábia Saudita, que é uma autocracia. Que o país é uma propriedade privada do rei da família Saudi, né? Sim. Arábia sim. Saudita, que pertence ao rei Saudi. E os Estados Unidos não falam. O príncipe teve lá denúncia que derreteu um jornalista vivo lá numa banheira. Não ele, né? Mas a amada dele. O que? O que? O que? Peraí, fala de novo. Em 2018. Fala de novo?
2018. O que aconteceu? Teve um jornalista, Khashoggi. Ele fez ele foi na embaixada pegar algum documento lá. E ele era crítico à família. Vai, família real saudita. E foi lá na embaixada da Arábia pegar alguma coisa. Mataram ele lá, né? E parece que apontaram que teve dissecação dele em vida dentro do banheiro, né? E aí, ou seja, esse é o tipo de país que o Biden aperta a mão. Sim. Né? Mas, que o Trump aperta a mão. Sim, mas, porra, que a mulher não pode dirigir. Dissecar o cara vivo. Tipo, que porra é essa, velho? É. Tortura. Que merda, irmão. Que merda, velho. Mataram, mas ela é assim. Mulher não pode dirigir, daquele jeito. E aí não tem direitos humanos para falar que estão errados. Né? Agora o Brasil. Dá qualquer merdinha. Nossa, o Brasil não respeita nada. Vamos tirar ele do sistema de pagamento internacional. Só falta isso. Só falta botar sanções. Não vende arma pra gente, não deixa a gente vender arma pros outros. A gente não tem bomba nuclear, não tem nada. Tem restrições de mísseis que a gente pode ter. É uma capação total. O Brasil vai virar uma onça pintada de pelúcia aqui na América do Sul. Sim, né? Sim. Depende dos Estados Unidos. Caramba, complicado, irmão. Complicado. Um país hipócrita igual os Estados Unidos, um país bandido. E estão vendo a hegemonia deles, né? Sendo ameaçada pela China. Por isso que eles têm um ódio mortal da China. Né? E tudo que o Brasil puder fazer para sair da rede dos Estados Unidos, tem que fazer. Não pode. E da Europa, né? Que é pior ainda, que é mais cínica ainda. Que é mais cínica ainda. Sim. A Europa é um cinismo inacreditável. O continente que mais poluiu no mundo, agora quer falar de. Não, o Brasil não pode ter fábrica. Não pode ficar poluindo o meio ambiente, não. Mas por quê, cara? Basicamente é uma dinheiro. Desculpa. Então dá um dinheiro pra gente se devolver, porra. Basicamente é uma desculpa pro Brasil não se desenvolver, tá ligado? Porque como é que o Brasil vai se desenvolver se não tem uma indústria, se não tem como você... Tem. Porra, né, cara? É complicado, irmão. Tem essa crítica. Claro, claro. Eu não nego o aquecimento global, né? Tem gente que fala, ah, não. Uhum. Porque uma coisa não necessariamente quer dizer outra. Não é porque esses países aí estão usando das pautas verdes para pressionar países subdesenvolvidos para que continue no subdesenvolvimento, que não existe aquecimento global. Né? Uma coisa não quer dizer que seja tudo farsa. Mas agora, uhum. é uma hipocrisia tremenda, né? Porque vê a guerra agora estourou, estão queimando, eles queimam energia, queimam combustível para conseguir energia, porque lá não tem hidrelétrica, né? Sim. Então é energia suja mesmo. E são campeões nisso. Agora querem dar lição de moral na gente, pô. Aí não dá. É muito abuso. O Brasil não deve aceitar essa merda, não. Tá fazendo? Outra coisa. Quem? Os verdes da Alemanha. O quê? Partido verde. Pra expandir ela. Outra coisa, não sei se. E toda a crítica. Ué, mutou. Então. Eu não sei se. Não, peraí, voltei. Pode falar, Liliado, pode falar. Não, não, beleza. Olha só. Cara, ainda tem essa. Olha só, esse pessoalzinho aí, principalmente França, com Macron, essas porra toda aí, estão querendo se meter aqui no Brasil. Um país bandido. Querendo se meter no Brasil, não? Que porra. Alemanha é um país bandido. Ah, não, que estão desmatando a Amazônia, que não sei o quê. Tu sabe qual que é o interesse desses países da Europa em querer proteger a Amazônia? Proteger com muitas aspas aí? É porque a Amazônia tem as maiores riquezas do mundo, cara. Aqui no Brasil, a Amazônia tem as maiores riquezas do mundo, tipo, e não foi mexido. O Brasil não mexeu na Amazônia, tipo, porque tem muita reserva indígena, tem muita parada e tal, mas tem muito coisa rica ali no subsolo, em questão de minério, questão de... Puxa, e aí é isso que é o interesse, não é que, eles vão desmatar. Ah, não, que não pode matar porque a Amazônia é o pulmão do mundo, é tudo... Cara, é tudo pra... É interesse, cara. Tipo, os caras querem se apossar de alguma forma da Amazônia lá por causa da riqueza que tem lá, não por causa da fauna e da flora. Entendeu? Eles colocam a fauna e a flora como uma desculpa. Mas não, eles querem se apossar do que o Brasil tem no solo. É o famoso ecofascismo que se chama. Sim, sim. Ah, não vem com essa de novo. Ecofascismo. Esse termo, não. Exatamente. Esse termo é muito, muito complicado. Ecofascista, tá ok? Eu sou ecofascista, tá ok? Não, mas olha só. É o tema que existe mesmo, perto disso. Eu conheço, eu falo com o Renato sobre isso. Sim, sim. É doido. Mas olha só. Eles querem tomar tudo. A primeira oportunidade que eles querem, se eles tiverem de tomar e roubar, eles vão fazer. Porque a Europa vive de roubar. Né?
Então o que que ocorre? Mas e outra? Aí que é a crítica. Aí tudo bem, tá, meio ambiente, bababá. Mas agora, Aí vem a turma também do ex-presidente que fala, ah, não, esse partido vê esse meio ambiente, não tem que dar bola pra isso. Mas aí, esses partidos verdes querem isso. Querem um presidente maluco que fala esse tipo de merda. Que aí tem carta branca pra fazer o que quiser, porque o presidente é maluco, né? Ele não vai preservar, vai destruir a Amazônia, né? Uhum. Então eles têm a desculpa perfeita pra fazer a farrinha deles, né? Se o Bolsonaro fosse esperto, né? Esse tem o nome ainda dele. Se o Bolsonaro fosse esperto, ele podia pensar esse tipo de merda. Mas agora, pelo menos no discurso, ele não podia falar isso, né? Ah, quem bota fogo na Amazônia são 11, não sei o quê, defendendo o garimpeiro, sucateando o Ibama, né? Morreu, vocês lembram que morreu o Dom e o Bruno, né? Dois, um indigenista daqui e o outro era jornalista inglês, se não me engano, que veio aqui estudar as tribos indígenas. Mataram os dois caras, cara. No Brasil, isso foi um escândalo. Acho que eu lembro disso. E o Bolsonaro falou, ah, não devia andar por ali, tá ok? Falei, pô, que isso, cara? Não pode falar merda dessa, né? Uhum. É, porque ele tá botando em risco também a nossa soberania. Porque uma resolução da ONU, ele destrói o Brasil, né? Sim. Você bota uma resolução lá pra internacionalizar a Amazônia, que é o que a turma nacionalista aqui do Brasil tá falando. Eles botam lá uma na Assembleia Geral da ONU. A Amazônia corre perigo. O governo brasileiro é omisso. Tá matando os índios, né? Tô deixando a fauna e a flora serem destruídas. Uhum. Né? A gente tem que fazer uma intervenção militar da ONU, dos boinas brancos, dos boinas azuis, pra salvar a floresta. Eles vão apoiar, né? Sim. Sabe o que vai acontecer? Eles vão votar que sim. Sabe o que vai acontecer? Vai ser e aí, a gente perde a Amazônia. Simples assim. Pois é. Vai acontecer uma Iugoslávia 2.0 se acontecer isso aqui. Só que vai ser pior, porque vai ser bem mais morte. Ele toma tudo. Eles estão vendo que com a China não dá pra mexer. Com a Índia não dá pra mexer, né? Com o Irã não dá pra mexer. Então o que que sobra? América Latina aqui, né? Exato. Sabe o que tem que fazer, Renan? A África eles não querem saber. Ah, a China tá lá na África também, né? Então o que que sobra? América Latina aqui, que é fragilizada, né? Então vai patrocinar um golpe. Tudo que é maracutais vão patrocinar. Né? Sim, sim. Conhece sim. A famosa Operação Condor, Renan? Vamos lembrar que teve a tentativa de golpe, né? E 8 de janeiro, né? Vamos lembrar. Não foi tão distante assim. Parece que não se trata de espionagem nem de chantagem. Oi. Já vou falar do. É verdade. Da Operação Condor? É verdade. Ah, não. Não, mas isso aí não tá confirmado. Tá não. Isso é boato. Que mataram. Mataram o jogo lá. A história toda. Pois é. Operação Mosquito. Outra coisa. As ditaduras aqui latino-americanas. Outra coisa que nós devemos levar em conta. Primeiramente, se houver uma internacionalização da Amazônia, o único jeito de entrada deles pra cá, se eles não usarem, se, nesse caso o Brasil continuar a existir como Brasil, seria a Colômbia. A Colômbia tá de quatro lá pros Estados Unidos há muito tempo. Então, seria a Colômbia. Sabe o que a gente pode fazer pra contrabalancear isso? Pra fazer um landlock na Amazônia e só conseguir invadir pelo mar e a gente ter uma vantagem? Pegar a Venezuela? Pra ter apoio dela? Não só a Venezuela. Forçar... ou usar a Venezuela Bolívia. E dar apoio. Bolívia e Venezuela. E tentar dividir a Colômbia no meio com uma invasão. Que isso, cara? O cara quer invadir a Colômbia. Porque aí, os Estados Unidos não vai ter uma ponte de entrada. Vai ter só o mar. Que isso, o cara te deu cigarro, você se chamou ele de fracassado. Você não era o Goku, o rei do universo, o salvador do universo? Ai, caramba, é verdade! Ele me pegou! Puxa vida! Ai, que bonito, Kakaroto! Aí não tem jeito. Eu não tanquei, velho. Deixa eu tentar. Nossa, ele enfiou! Tá tentando muito, velho. Ah, pode pegar. E ela te chamou de careca, Minato. Te chamou de calvo.
Chamou de calvo? Você chamou de calvo? O Minato é calvo. Eu não sou calvo. Minato, tu é calvão de calvo. Eu sou calvo, eu só sou calvo quando... Ah, eu não consigo mais te calvar, droga. Pronto, viu? Conseguiu, pega. Olha que bonitinho. Vamos fazer assim. Vamos pegar, fazer o seguinte esquema, você, na BGS. Vamos rapar. Ô, Minato, olha pra mim. Lorax. Vamos rapar. Esse lado. Não, não rapa. Nossa, ele é perfeito. Esse ladinho aqui, e fazer bem aqui no meio, um rodamunhozinho assim. Tem só uma bolinha, entende? Não faz isso com o Minatinho. Tinha que ficar todo carequinho, tem uma bolinha bem aqui nessa região. De cabelo, tipo, por que você quer fazer isso comigo? Vou fazer um saco. Por que você quer fazer isso comigo? É porque eu te amo. Isso não é amor. E bife a cavalo. Meu amigo Carmelho e meu amigo Flamingo. Mano, os caras vão tentar matar a cavalo. Getúlio é o único cara que o Brasil tem. Aí, herói é pouco demais. Mas agora, que ele desempenhou um papel importante, né? Extremamente importante. Pra nação, né? Sobretudo pela Petrobras, né? E agora a Petrobras tá voltando, finalmente, aos poucos, né? Pra ser dos brasileiros e não de meia dúzia de acionistas estrangeiros, né? Acionistas minoritários que fazem o petróleo ficar... a gasolina ficar com preço lá em cima, eles lucrarem muito e jogarem dinheiro no estrangeiro. Tinha que proibir isso. Tinha que ter acionista só brasileiro, né? Essa palhaçada. Que aí a Petrobras vira uma remessa de lucro pro estrangeiro. Sendo que é uma empresa de origem nacional. O nosso dinheiro, porra. Absurdo. Ah, mas... Pergunta pra tu. Mas... Pergunta pra tu. Você tem a água dos rios, tá aí na sua região de Niterói? Água do rio? A fornecedora de água da sua região aí. Águas do Rio, de Sedai. É qual? É Águas de Niterói. Ah, então. Não é, é a mesma que tem aqui. Então, aqui em Belfort estamos tendo um grande problema. A água dos rios está fazendo a gente ter pouca água. Menos tempo com água do que sem. Menos tempo com água do que sem água. Racionamento? Aí tá. Aí é quase aquela superfície de eu ser preso, tá quase todo no real porque eu vou explodir esse desgraçado já a esse ponto. Tô ficando tão puto com essa porra. Vou atrás dos acionistas executivos dessa porra, vai fazer. Conhece a história de Ted Kaczynski? Não. Não. Famoso Una Bomber. Lá vem ele com essas merdas. De Fortran. Não, não, pô. Foi considerado um terrorista doméstico nos Estados Unidos. Só que ele alertou sobre o perigo da sociedade industrial atual, que é o que tá acontecendo agora, inclusive. Essas aberrações estão surgindo no mundo em geral. Lá vem. Milhado. De quantidade da informação. Inteligência artificial? De quantidade da informação, controle da informação. Quê? Inteligência artificial? Inteligência artificial. A controle da informação em geral, isso foi em 80 e pouco. Ele falou isso, inteligente. Controle da informação em geral. Precisa. Aí ele falaram, ele ficou. O amor está no ar. Não pra você, meu amigo, pra mim. Eu achei que você ia falar o Minato e ele não fizer isso. Mano, eu fui voando, velho. Eu fui voando. Goku, porque tá meu saco. Mais exatamente. Mundo, então, pai de Naruto, vou de Boruto. Quem é ele? Verdade. Ah! Ele? Um louco. É? Uhum. Não sou louco, para. Ele é gremista, olha o cabelo dele, ele é verde, é vernoso. É gremista. Ah, algum verde? Algum problema, parceiro? Não. Verde é assim, mano. Verde é esse aqui, ó. Cor vermelha! Murilo! Ah, não. Não, chega, tá indo embora, não, não, tchau. Não, Murilo, para. Não, Murilo. É o Murilo em qualidade alta, filho. Teu pai. Aqui, ó. Teu porra. Ah, na moral, vai tomar no cu, meu olho, mano. Meu olho, mano. Que isso? Cadê o maluco? Tô achando uma grande palhaçada, sabia?
Mas ninguém tá fazendo. Ninguém tá queimando nada pra ser uma palhaçada? Que isso? Que papo de queimar esse cara? Você tem o meu machado. É o maior palhaço daqui, ó. Inclusive, esse dia o Douglas tava falando de alienígena. Bacharel, entendeu? Eu tava falando de alienígena. É verdade, a gente tava conversando sobre alienígena. É verdade. Não. Já vi que tava rendendo. A gente tava conversando sobre teorias da conspiração prato. Teoria, exatamente, teorias da conspiração a respeito. Tipo, tem um vídeo que eu tava mostrando pro Ilhado de 2009, em que um cara, ele tá num barco. E aí, do nada, dois caças dão uma rasante próximo ao barco dele. Ele olha pra direita, tem um OVNI. Que eles soltam uma espécie de... Um bagulho na água e depois mergulha com toda a força. Depois, outros dois jatos dão um rasante. E aí, do nada, me aparece um helicóptero falando pra eles saírem dali, meter o pé. Isso foi gravado em 2009 em um barco de pesca. Meu irmão, não tem como isso ter sido a armação. Não tem como, meu irmão. Não tem como, tipo... Os caras teriam que ter gastado uma grana pra poder chamar o helicóptero e contratar uns caças pra poder só fazer essa filmagem. E naquela época não tinha edição... Ninguém sequer tinha computador direito naquela época, sabe? Quanto mais coisa boa poder editar, tá ligado? Então eu acredito que, pô, o bagulho realmente aconteceu, de fato. Entendeu? Realmente aconteceu, de fato. Ah, não sei. Esses vídeos têm muita manipulação. Não, pô, esse aqui... Sim, do sol também. Eu acho muito difícil. E o do sol, é. Eu tava mostrando do sol pra ele. Lá por volta de 2013, se não me engano, uma espécie de OVNI, um objeto se aproximou do sol... E começou a meio que puxar um filamento do sol até ele. E depois de, sei lá, não sei quantas horas depois, a parada se desprendeu e foi embora. Tipo, era uma parada muito, muito gigante, tá ligado? Aquilo ali não tem como ter sido, tipo, o acaso. Mas, tipo... Sim, quer puxar filamento do sol. Não, tu vai entender. Quando tu vê o vídeo, tu vai entender. Tu vai entender o vídeo. E o caso do OVNI, mano, o que aconteceu? Tem outra parada que eu tava conversando com ele. Lá em Campo Grande, se não me engano, eu não vou lembrar qual foi o ano. Um cara, ele tava chegando em um mercado, supermercado de Campo Grande. E aí, quando ele tava se aproximando do estacionamento, ele olhou pra cima e viu um objeto. E esse objeto, ele mudava de forma, ele ficava pontudo, ele ficava meio que achatado. É, tipo, era um OVNI, tipo, aqueles OVNIs meio que piramidal, tá ligado? Ele mudava a forma dele. E nesse dia, o cara tava gravando com o celular, a mulher dele tava gravando, mais gente que tava no estacionamento tava gravando. Então, cara, não tem como aquilo ter sido falso. O objeto realmente tava ali. E aí o que me chama a atenção é o quê? Se você procurar na internet, você vai achar um vídeo lá de 1980, 1900 e por aí, em que uma família, isso também foi no Brasil, uma família tava no quintal, e aí... Quando eles tinham uma câmera, e aí eles olharam pra cima e viram o objeto, que também tava fazendo a mesma coisa, tava ficando espetado, mudava de forma e tal. E as crianças, tu sabe que criança não mente, né, mano? Tá crachando. Quando criança... Meu áudio cortou, mano? Meu áudio cortou aí? Meu áudio cortou. Cortou. Tipo, onde é que foi? Fala que tá pontudo. Então, aí tipo... Na parte que tava pontudo, tipo assim, essa família lá, acho que foi em 1980, 85, alguma coisa assim. Essa família tava reunida no quintal de casa. E aí, quando eles olharam pra cima, eles viram um objeto que parecia tipo uma aranha que mudava de forma, ficava pontuda, ficava achatado. E as crianças gritaram, devia ser umas crianças de uns 5 ou 6 anos. Tu sabe que criança nessa idade, quando vê alguma coisa, ela realmente, olha mãe, olha aquilo ali, tá mudando de forma. Caramba, olha, agora ele tá espetado, agora ele mudou. Tipo, criança não vai mentir nessa idade, tá ligado? Criança não vai, porra, não vai, tipo, ele realmente tá falando que ela tá vendo. Então isso me leva a crer que o OVNI que elas viram lá em 1980 é o mesmo OVNI de Campo Grande. Então essa porra realmente existe, tá ligado? Realmente existe. Agora o que é, o que são, o que querem, sabe-se lá, tá ligado? Não dá pra saber o que é esses caras querem a respeito. Beleza. Mas que o bagulho existe, eu tenho eu tipo, acredito que existe sim, tá ligado? Acredito que existe sim, o bagulho é real de verdade. É real de verdade, tá ligado?
Inclusive. Sei, não, nunca tem muita coisa conclusiva. Eu vou procurar. Conhece a história do pau. Conhece a história de pau grande, Renato? Eu vou procurar. Não começa. Não, é sério, pô. Tu conhece a história de pau grande, Renato? Tu conhece? Tu já ouviu falar? A história de pau grande? Não conheço nada. Pior que é o nome da cidade, cara. É o nome da cidade. Bairro lá de Magé, porra. Sim, é Magé, porra. É exatamente. Não conheço nada. mas esse homem. Chega dessa palhaça, já esse homem já também. Eu tô aborrecido. Esse homem também. Não tinha lugar melhor pra cair, né? Tinha que logo cair em pau grande. É que tava sedento, pô. Tava sedento o homem. Sim, isso que é o pior, velho. E agora os caras falando de OVNI gay. Ele corre pra lá, filha da. Ai, que é uma figura, Renato. É uma figura esse Renato, tu que pariu. O pariu foi embora. Tá lá aí. No mínimo. Sei lá, velho. Eu sou. Olá, senhor. Como hoje não vai ter mais com Jackson. Por que não, mano? Por que não vai ter mais com Jackson hoje? Gato, você acha que gosta de cachorro? Oi, gosta de cachorro também? Oi. Aí você tem um pinto. O cu. Oi, como é que é? Eu tenho que te dar uma notícia muito ruim. Ih, rapaz, pô. Morreu. Hoje não vai ter mais confecção. Ah, não! E aí, Quant? Ah, então tá. E aí, Coach, como é que tá, meu nobre? Fala aí, lendário, tá suave, pô? Tá suave? Eu tô de boa, graças a Deus aí. No tocante, no questão aí do negócio, eu tô bem demais. Como você tá, Zezão? Como você tá, Coach? Ah, mano, eu tô aqui. Você tá aqui ou você realmente não estaria lá? Ah, mano. Mas você veio da caravana de onde, barra? Eu quero saber de que caravana você veio. Caralho, mano, eu quero saber. Tá fazendo Raul Gil aqui, ó. Cala a boca, tá fazendo Raul Gil aqui. Tá foda. Meu amigo, tá muito bosta. Cara, mano, eu sou seu fã, mano. Eu sou seu fã, mano. Você não tá entendendo. Eu sou ventríloco, eu nem abro a porra da boca aqui. Pior que abre. Pra mim abre. Abre. Tá aberto, porra. Pra mim funciona direito. É pra você, acho que eu sou áudio, viu? Eu pensava em usar vídeos dos Santos. Mas por quê? Eu quero saber. Que caravana você vem na caravana de onde? Ai, o cara é muito bom, mano. Você é muito foda, mano. Você é o cachorro lendário, mano. Mano, tá tirando, mano. Olha só, baixamos aqui o Mister. Esse é o Mister. Mister Renato. É o Mister. Ele é Renato e é Mister. Só alguém? Ele, pô. Ele tá devendo, pô. Ele mesmo? Tá ok. Mano, tá ok, mano. Olha pra ele, eu lembro do Bolsonaro, cara, do nada. Do Bolsonaro. Alguém quer dinheiro aí, tá ok? O aviãozinho. É, mas você se foda. Ai. Mano, esse Bolsonaro aqui só fala vogais, mano. Esse cara é foda. Tá tudo bem aí? Tá. A figura, mano. É mais roxo. É o porquê. Vem pra cá. Bolsonaro, o time de futebol. O time de futebol. Aí, vem pra cá, minhas colegas de trabalho. Mas você vem na caramba de onde? Oxi! Eu queria saber se você vai se candidatar nas próximas eleições, porque basicamente é você perdeu aí por
Como é que é o nome dele? Mas eu esqueci, eu nunca... Como é que é o nome dele? O Cachaceiro. Foi roubado. É, mas você acha que as eleições foram fraudadas? Foram fraudadas, Bolsonaro? Você acha que vive ali... Sem sombra de dúvida. Era pro ganhar com 64% dos votos. Eu vou nas praias, todo mundo fala comigo. Ou seja, o Brasil me quer. Quero tá ganhar com 60% dos votos. Tem o Cachaceiro ainda. Mas olha só, nós estamos aqui o presidente da Rússia aqui. É o Vladimir. É o Putin. Mas você tá Putin? Você tá Putin? Você tá Putin ou não? O Gabi grita 1000 vezes melhor, velho. Faz assim mesmo, Gabi. Grita 1000 vezes melhor, velho. Cara, eu não invento. Porra, meu. Muito bom, viado. Porra, eu não consigo fazer essa porra dessa risada do Silvio Santo, cara. Muito bom, velho. Fica tranquilo. Mandou direitinho, mano. O segredo é ser alcoólatra. É porque assim, cara, eu já fui procurar vários vídeos de imitação do Silvio Santos e os caras falam o seguinte, cara, quando você for imitar o Silvio Santos, você tem que estar. Você tem que imaginar que ele tá feliz. Você tem que estar na melhor, tipo, sabe? Tipo, você tem que estar. Você tem que imaginar que você tem mais de 1 milhão de dinheiro enfiado no rabo. Você tá sentado em uma montanha de barras de ouro, de notas de 100, sabe? Aí você começa a reação, aí você começa a falar igual o Silvio Santos, você começa a pensar, olha só, mas quanto dinheiro eu tenho no rabo, olha só. Ai, uma felicidade nata. Muito bom, cara, você é louco, velho. Cara, eu vou te falar, olha aí, só. Aí você quer voltar a ficar normal, é só você lembrar que embaixo desse dinheiro todo tem tudo boleto. Você não tem barra de ouro, é só boleto. Exatamente. Aí você volta a ser Pô, chegou o Trump. Mr. Trump. Chegou o Mr. Trump aqui, ó. O Trump. Absolutely. Mr. Blue Dog. Tremendous guy. Believe me. Mr. Blue Dog. Make America great again. Very nice. Pena que ele só fala isso pra América do Norte, né? Porque a América latrina aqui. Sim. South America. Not South America. America latrina. It's a pleasure. It's an honor to talk to you, really, Mr. President. They're really American. Mr. President, what do you think about Joe Biden, Mr. President? What do you think about Joe Biden? Joe Biden, what do you think about? Joe Biden? Yeah. He's a liar. Eu sou fã do Trump desde quando ele fazia aquele os caras tão me maltratando, velho. Laranja irritante, sabe? Eu adorava ele. Sim. Os caras tão me maltratando só porque eu pareço com o Jolinho. Muito bom, velho. Ó, você se prepara. Cada coisa que eu quis, você tem uma frase pronta. Agora você tem uma batalha do Batman. Que isso, não, do Batman. Você vai ter o preparo do Batman. Por que pediu pra eu realizar uma tarefa como essa? Eu não consigo entender. A minha cara pra mim é normal, velho. Minha mãe disse que eu sou lindo. Você tem que ter. Você tem que ser foda em dobro. Porque você é foda em Goku. Agora você é foda em Batman e preparo? Pô, pronto. Acabou. Tá bom. Espera aí. Não, mas eu acho ele brabo em triplo, mano. O cara sabe me dar. Ai, que eu vou passar mal. O cara faz um personagem. Ele faz a batalha e ele ensinou o cara que. Olá, beleza? Não. Olá, beleza. Moça bonita. Eu ia a Laia. Ah, não. É que é esse? É o Charlie Chaplin? É só o Chaplin? Não, Nenny. Mano, não tem nada de mídia. E aí, cachorro, de boa, meu nobre? Como é que tá, mano? Só bom? De boa.
Aí tudo sim, ótimo, mano. Tudo é ótimo. Pô, aí sim, mano. Aí sim. Como é que você tá hoje? Pô, tô bem, cara. Graças a Deus, hoje tô bem. Hoje foi divertido pra porra, mano. Hoje, pô, é muita zoeira, tá ligado? Tudo vale muita nada. Zoeira. Não vale nada. Aqui dentro, na. Sim, sim. Vida. Não, aqui dentro do jogo. Pô, a vida tá uma merda. Tipo, aqui é o meu. Aqui é o meu. Me fala, meu. O VRChat é um cantinho que eu arrumei assim, pra fugir da. Da tristeza do dia a dia, tá ligado? Basicamente. Da tristeza do dia a dia, basicamente, tá ligado? Ah, acho que. Eu acho que isso é pra muita gente. O VRChat é assim pra muita gente, tá ligado? Sim, cara, com certeza. Poxa, aqui. Pô, é sensacional. Inclusive pra mim, na real, tá ligado? Às vezes. Bota fé. Inclusive, mano. Mano, olha só, onde é que tu vai encontrar um camarada aqui, ó? Chamado Mr. Renato, tá ligado? Um camarada aí que. Um camarada aí. Pô, sabe fazer o Donald Trump? Qual é do Mr. Renato? Sabe fazer o Donald Trump? Sabe fazer o Frajola? Ah, mentira. Sabe fazer. Sabe? Não, não mentira. Comece. Sabe, sabe. Porra. Sabe, porra. O cara é bravo. Ele sabe imitar o Donald Trump? Please, Mr. President. Ele imita direitinho. Não acredito. Ele imita direitinho, mano. O que pegou mesmo foi o Trump. Pega aí, pega aí, pega aí. Pega aí, Renato. Pega o Trump aí, Renato. Pega o Trump aí. Pega aí. You are a liar. Mr. Cthulhu, tremendous guy, believe me. Great guy, great guy. Very nice person, very nice person. Believe me. He's a liar, Mr. President. Where are you laughing at? Where are you laughing at? Where are you laughing? I'm not laughing. Please don't drop don't bombs. Don't vote on me. In Joe Biden. Joe Biden. Crazy guy. Quer meu advogado? Eu tenho advogado aqui. Eu tenho advogado. Quer ver meu advogado? Aqui estou, senhor. Que eu posso, o que eu posso servir, senhor? Toma muito cuidado, hein? Vê se presta atenção no que faz. Sim, senhor. Sim. Dog. Yes, sir. Yeah, Mr. President. Dog. Yes, eles. Enough, group pen. You don't like him. You do not. Não gosta. Você não gosta dele? Yes. Trump morreu. Morreu, Trump. Sobrou o espólio dele. Massa falida dele. Que mais tu... Chega. Ô, eu não consigo encontrar o advogado! Tô aqui, mano. Cara, pegou foi o Dog. Oi. É... Que você acha desse avatar que eu tô usando? Cara, maneiro, mano, maneiro. Você gostou dele? Maneiro, pra caralho. Da hora, tá trajadado. Ele é muito genérico? Você... Mano, cara, tipo... Você acha ele genérico? Mano, eu só... Esse avatar é de viado aí. Esse cabelinho de viado. Ok, se fosse no exército, seria expulso. Não é a minha entrada, ok? Filha da puta. Infelizmente, eu não achei do Vargas. Pô, mano. Pô, mano, que se tu desse pra trocar a cor do olho, seria da hora. Só isso mesmo, mano, tá ligado? Mas dieta não é maneiro, maneiro. Mas foi a cor do olho que eu achei um charme, pô. Foi a cor do olho que eu achei o charme. Putz, ai, não, então tu gostou, mano. Não é que é parado, mano. O bagulho questão de gosto. Tá safe. Sabe que? Sabe que o meu avô serviu. Pô, Stalin aqui do lado. Stalin aqui do lado, mano. Pô, Stalin não é Hitler? É o Hitler. Você! Sim, escute uma coisa, okay. Por que você não me faz um favor? Pode falar, senhor. Recolhe todo esse lixo do pátio! Isso mesmo! Vem cá comigo. Vem cá comigo. Sim, sim, sim. Ele é militar. Aí, não tem. Rápido! Rápido! Sim senhor. Mais rápido! Sim senhor. Aqui, senhor, pronto. Mal, muito mal. Está aqui, senhor. O que eu faço agora, senhor? O que eu faço? Sei lá. O Kevin Spacey, não, né? É, parece o Kevin Spacey, olha só.
Kevin Spacey. Não, o Kevin Spacey. É careca. Tá mais pra Kevin Spacey. Do que Bolsonaro. Doug, as coisas ficam cada vez mais bizarras conforme o tempo passa. Como é que é? Não é aleatório, cara. As coisas vão ficando cada vez mais estranhas conforme o tempo passa. Pô, mano, é eu também parece, tô, mano. De verdade. Parece uma coisa com o Bolsonaro. E aí, 13º ilhado? 13º ilhado? 13º falário. Camarada. Pô, eu chamava ilhado no 13. Você achou do meu avatar? É um avatar semifurro. O novo Renato também furro. É verdade, o Renato é furro também, olha lá. Aí para. Ele tá usando furro. Eu não conheço esse personagem, mano. Eu não, conheço. Não, o Renato tá usando... Cara, você não conhece nada. Tá usando Mordecai. Você não conhece nada. Cara, você não conhece nada. Tá usando Mordecai, mano. Você tá primitivo, cara. Pô, cara, tu sabe imitar o Cadu? O Cadu, tá você, mano. Tá passado aí. Pô, cara. Oh, e aquele cara que imitava o Cartman, mano. Porra, aquele cara é muito bom, meu irmão. O cara entra num personagem pra cara. Ele consegue... O Renato também faz o Cartman, porra. O Renato também faz o Cartman. Não era eu, não, né? Não era tu, não, depois mas... Depois eu troquei uma ideia com ele. Ah, fala tu. Depois eu troquei uma ideia com ele, ele falando normal, assim. Aí, ele não é o Cartman sempre, tá ligado? Pode crer. Ele só passou a imitar depois que ele falou, caralho, eu falo que nem o Cartman. Tá é igual, mano. O moleque é igual. Aí, é igual, Renato, tem que ver ele, cara. Tem que ver com esse cara. Exatamente. Tipo, eu cara, é o Cartman de verdadeiro. Tipo, o cara é encarnado, é a encarnação do Cartman. Ele botou também, tá? Quem é esse bundão, filho da... Vem, Dog, vem aqui, pega no meu caralho. Vai se fuder. Vai, seus perdedores. Muito bom. Só que pariu, viado. Ele também imita bem, ele mano. Imita, o Renato manda pra caralho também. E o Pi? Fazia tempo. E o Pi? E o Pi? Aqui. Tá de saco cheio disso aqui. É pra dar flag. É pra salvar tua live. Eu vou salvar tua live. Renato, cadê os CDs que tu falou que ia lançar, Renato? O quê? Cadê os CDs que você falou que ia lançar? CD? Cara, eu sou músico. Coletânea, pô. Canta aí, pô. Pô, é verdade, cara. É verdade, é verdade. Cara, escuta. Escuta, Renato, falou, cara. Tu falou que depois que tu fizer essas provas aí que tu tava pra fazer, tu ia lançar. Eu não falei nada. Ia lançar a música versão russa. Não minta. A versão russa, não, tô mentindo não. Tu falou que ia lançar a versão russa daquelas músicas assim, tá ligado? Tipo. Aquela. Over the Rainbow, versão russa. Tu tem que lançar no YouTube, tá ligado? Tem que lançar. Over the Rainbow. E o gato comunista? Rochou. Tavarixé! Tu tá cansado, acho. Tá cansado, mano. Mal, muito mal. Pô. Aí. Completamente. Meus grandes fãs. Canto internacional, meu grande camarada. Bota Over the Rainbow. Blue Busca. Over the Rainbow. Caralho, cara. É icônico esse Renato. Não, pô. Pois... De propriedade cultural. Porra, o Renato canta afinadinho, cara. Tipo, ele manda o russo direitinho, tá ligado? Aqueles caras que tá aprendendo inglês do russo, tá ligado? Quê? É, seu Madruga. Coloca aqui. Coloca aí, seu Madruga, eu vou escutar com nós aqui. Acho que ele vai mandar. Tu tem que escutar isso, velho. Cadê, Renato? Cadê o áudio aí, meu? O Dog mente muito. Onde que você é afinadinho? É afinado, Zico. É afinado, sim. Cadê? Manda aí. Maluco. Manda aí. Patrimônio cultural de... tá aqui no VR. Pô, esse moleque... Ó. Se liga. Quê?
Over the rainbow. You go high. Pero perdi a planeta. Pero sim, eu me chamo Transformer. E sim, eu sou mimado. O cara achou o Hanuka pra atacar essa. Tem como não. Era melhor tá vendo o vídeo da Haluka. Era melhor tá vendo o vídeo da Haluka. É foda. Como que o cara. E sim, eu sou mimado. Eu falei no meu último vídeo que seria meu último vídeo ultra formado. Porém, eu não vou me calar. Caralho, esse é um assunto Haluka para um outro vídeo de One Piece. E sim, eu sou biologicamente mulher. E eu permito que garotinhos passem falta na minha bunda. Caralho. Eu não acredito que você seja uma pessoa preta. Você que tá assistindo isso, biologicamente mulher? Você que tá assistindo família, só calma. Entenda que eu tô com a conta totalmente. É o que, o que a falta tá, dela faz com a pessoa. Eu pensei muito sobre quando esse dia chegaria e como que eu falaria de. Ah, não. Very nice. Very nice. E o primeiro convidado para a nossa putaria é ele. O poderoso, o lustroso, o onipotente. Que de bem gato. Pega o braço. Mano, ele foi babaca, tá ligado? Árabes, foda-se. Cara, errou o contradigo, vai. Essas frases estranhas aí, gente. Mano, ele foi babaca, tá ligado? Ele foi babaca, tá ligado? Que abafo, mano. Vai lá resolver. Acontecendo uma festa. Ele explica, Oni. Baseado em quê? Eu tenho provas. Eu tenho provas. Eu tenho provas, as provas serão mostradas, vocês vão ver. Esperem só. Mas esse gênio imprecisa. Oi. Gato Joe Biden, Haluka e o outro. Entendi. Um homem de rabo. E o Divo já. Como é que tá o Divo? Parabéns pra você! O Jumento é você! O Jumento é você! Vocês estão vendo que a falta da esquizofrenia faz pra pessoa? Exatamente, mano. Exatamente. Ah, não, Haluka. Caraca, que eu tô doideira, mano. Falando consigo mesmo. Ele tá falando. Não queria dizer nada, não. Tá lá de boa, no limpo lá. É verdade, mano. Eu tô mamando com um pote. Bane o Haluka. Mano, olha Bane isso, Haluka, velho. Por favor. Baseado em quê? Baseado em quê? Dá banele, pelo amor de Deus. Calma aí, fala pro Elixir. Digo mais. Marido. Mano. Mas como você é tão prolixo, Tiquinho? Insano de digos. Claro, Deus, Tiquinho falou pra comer bosta, então todos vão comer bosta. Porra, não é tão difícil, Minato. Até eu já consegui aqui mesmo. Ah, entendi errado. O melhor de tudo é kkkk, vambora, kkkk, vambora. Não esperava mais. Baseado em quê? Baseado em quê? Caralho, que isso, cara? Asp, você tem que fazer um personagem assim. Não!
Ah, tá aqui a Haluca. Eu não fiz nada, eu não fiz nada. Ele era babaca, Ele era babaca, tá ligado? Ele participar da Steel Ball Run, os caras me puxaram. Ele era babaca, vai perder o processo. Cadê o E? Saiu da cadeia, ficou pouco tempo. Ele foi babaca, tá ligado? Mano, você foi babaca, tá ligado? Você ficou... Vai perder o processo. Que isso? Aí, ó, Haluca aqui. Ele foi babaca comigo? Haluquinha. Ele foi prolixo. Ele foi prolixo. Mano, eu sou o Frog. Aí você é babaca? Ah, mano, você é muito babaca pra mim, tá ligado? Como é que eu puxo meu cavalo pra cá? Não, ele é legal. Ah, então vai tomar no cu, então. eu gravei essas coisas. Eu gravei essas coisas. Foi aquele, ó. Legal, azul ali, ó. Tá vendo só, tá vendo só? Foi que eu tô gravando mesmo. Não. Foi que eu tô gravando mesmo. Aí, ó, speak English. Não. Quer dizer que você tá usando a cartada LGBT pra ganhar argumento contra mim? Quer dizer, é verdade isso? Aí, é time do Vasco. Mas você é um strume mesmo, você não presta. Não, presto sim. Sou intermediário. Ah, vagabundo, o que é essa vagabunda aqui? Tá fazendo live? Ah, eu tô fazendo porra nenhuma. Eu tô só gravando. Eu já tô enganando trouxa aqui, pô. Todo mundo acha que tô gravando aqui, todo mundo tá dando um oi aqui pra câmera. Ó, dá um oi pra câmera aqui, pô. Dá um oizinho pra câmera. Sobe. Oi, Khan. Oi. Aê, chave aí, do... pô. Aê. Rapaz, o pessoal tá achando que eu tô fazendo live aqui. Eu quero cuidar daquela coisa. Não, o que tá acontecendo? Lógico, tá aqui na minha frente. Os anos 30 são os anos favoritos, cara. Anos 30 e anos 80. Nenhum motivo específico, mas... Anos 30 tem motivo, mas anos 80 não tem motivo de eu gostar tanto dos anos 80. Gosto pra caralho, anos 80. Prezado, Renato. Caraca, Dog, já tô estressado já. Já tô estressado. Por quê? Dog Azul, ele tá sempre TPM. Ele aborrece muito. Ele tá sempre TPM. TPM, caralho. Muito bom. Tá, nossa, mulher pra ter TPM. Não existe. Talvez, nada. Sei lá. Caraca, é sério mesmo isso, Renato? Talvez tu seja amanhã. Hã? Não me escuta. Ai, cara. Eu tô olhando na fogueira. Não me escuta, senão ele tá. Caraca, hoje eu tava. Eles querem me aborrecer, hoje, né? Hoje eu tava depois vendo não aguento, vídeo. Depois não aguento. Hoje eu tava vendo o VRChat que tava recomendado pra mim. E aí tinha um cara lá, um camarada, isso da gringa. Que ele conseguia fazer aquelas vozes de mulher. Daquelas vozes de mulher de 30, só que aquelas vozes de mulher de 30 sexy, tá ligado? Tipo aquela assistente do Google. Não, assistente do Google não, assistente da Apple lá, Siri. Caraca, uma voz gostosa de escutar. Aí daqui a pouco o cara, bum, voltava. Opa, sou eu aqui na realidade. Os caras ficavam sem entender nada, cara. Eu vou ver se eu acho. E eu vou mostrar pra vocês depois. Muito, muito foda, velho. Muito foda, muito foda. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidão, calma aí. Renato, esqueci. Não, não vai achar não. Ia ser engraçado essa porra, cara do Renato estático. Nosso niteroense. Você viu que eu tô querendo trazer de volta com o pé, Renato? Seu sonho aí se tornando real? Quem? Não lembro quem foi, mas eu tava querendo trazer de volta o complexo da Compérgio, eu quero tomar a construção. Ah, isso aí estão falando que eu vou retomar a Milênio. Tomara que com o Luiz Inácio, né? Have to dress myself. É, esse projeto ganha vulto, mas acho difícil, né? Porque o país está em situação delicada, ele não tem maioria.